Boa tarde a todos. Havendo um número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão e convido o nobre vereador, Dr. Eduardo Moura, a fazer uso da palavra para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 12ª sessão ordinária, em 14 de março de 2013. Presidência dos senhores vereadores Leonel Brizola Neto, segundo vice-presidente, Carlos Caiado, segundo secretário, Laura Carneiro, segundo suplente, Edson Zanata e tio Carlos, ambos a convite. Às 14 horas e 15 minutos, em segunda chamada com a presença dos senhores vereadores Eliomar Coelho, Jefferson Moura, Edson Zanata, Dr. Eduardo Moura, Laura Carneiro, Professor Washington, Paulo Messina, Reimon, Tânia Bastos, Márcio Garcia e Paulo Pinheiro, 11, assume a presidência a senhora vereadora Laura Carneiro, segundo suplente, e ocupa o lugar de secretário a convite. Encerra-se a sessão às 18 horas. Obrigado, nobre vereador, doutor Eduardo Moura, pela leitura da ata. Aprovada a mesma, passa-se ao grande expediente. E o primeiro orador escrito é o nobre orador Paulo Pinheiro, que dispõe de 10 minutos. Vereador, está aberto o microfone. Senhor presidente, de trabalho, vereador Leonel, vereadores presentes, assessores, eu vou usar esse espaço aqui hoje, como tinha falado, e estou vendo aqui a presença dos vereadores Carlos Eduardo, vereador César Maia, que são, vão tenho certeza, também discutir esse assunto profundamente, pela Comissão de Saúde, pela Câmara. Eu queria falar sobre o projeto de lei que chegou à casa, foi publicado ontem, projeto de lei 80/2013, que autoriza o Poder Executivo a criar a Empresa Pública de Saúde do Rio de Janeiro, Rio Saúde, e dá outras providências. Foi publicado finalmente ontem esse projeto. Apesar de estar no quinto ano de seu mandato e dos problemas de gestão na área de saúde serem antigos, o prefeito Eduardo Paes pediu para apreciação dessa matéria em regime de urgência. Esse é o primeiro ponto que nós vamos ter que conversar com a liderança do governo, com o vereador Guaraná, porque não há motivos para que esse projeto seja colocado em urgência. Esse é um projeto de importância muito grande, de grande repercussão, e que não pode ser votado assim, daquela maneira como o governo costuma fazer aqui. Bota em regime de urgência, vota, faz um parecer conjunto de comissões. Não é assim que vai poder seguir isso. Mas a Câmara não pode abrir mão da realização de uma audiência pública, que já falei há pouco com o presidente da comissão, o vereador Carlos Eduardo. Precisamos rapidamente marcar uma audiência pública para que possamos discutir, já que o projeto vai passar, terá que passar por 6 comissões permanentes, inclusive a Comissão de Cultura, de Saúde. O primeiro aspecto a ser considerado, em especial pela Comissão de Justiça, tem a ver com o artigo 352 da Lei Orgânica do Município. O artigo diz que as ações do serviço de saúde são de natureza pública, cabendo ao poder público dispor nos termos da lei sobre sua regulamentação, execução, fiscalização e controle. No artigo 353, diz que os serviços de saúde do município são vinculados ao Sistema Único de Saúde, instituído pela legislação federal e mantido com recursos da União, Estado e município. As instituições privadas poderão participar do Sistema Único de Saúde de maneira supletiva, ou seja,
apenas em caráter eventual, obedecendo às diretrizes deste, mediante contrato de direito público, com parecer do Conselho Municipal, observadas as seguintes condições. Ora, o projeto autoriza a criação de uma empresa pública de personalidade jurídica de direito privado. Isso não seria incompatível com o que determina a lei orgânica do município? Essa é uma das perguntas que precisamos discutir dentro da casa. As empresas com personalidade de direito privado só poderiam atuar em caráter eventual e em caráter supletivo. Como não bastasse a análise do projeto à luz da nossa lei orgânica, há que se considerar um precedente muito relevante, que é uma ação direta de inconstitucionalidade proposta pela Procuradoria-Geral da República em face de vários artigos da Lei 12.550, de 15 de dezembro de 2011, que autoriza justamente a criação de uma empresa pública com finalidade semelhante vinculada ao Ministério da Saúde, da Educação, denominada Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Olha, isso é tão verdade, na justificativa do projeto de lei, diz o governo, a aplicação, por fim, ressalto que a proposta de descentralização em tela encontra precedentes no país, tal como os hospitais, o Hospital de Clínicas de Porto Alegre, o Grupo Hospitalar Conceição e a EBSER, Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. O próprio governo diz que está, há um precedente a essa sua colocação, a essa sua empresa Rio Saúde, que é o exemplo da EBSER, que está hoje sendo questionado exatamente pelo Procurador-Geral da República. A Procuradoria-Geral da República aponta violação dos artigos 37, caput 2 e 19, artigo 39, 173, 207, todos da Constituição Federal. Sustenta o procurador Roberto Gurgel que a autorização para a criação da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares é inconstitucional diante da ausência de uma lei complementar federal que defina as áreas de atuação das empresas públicas quando dirigidas à prestação de serviços públicos, consoante que dispõe no artigo 37, parágrafo 19 da Constituição Federal. Contesta ainda que, em se tratando de empresa pública, prestadora de serviço público de assistência à saúde, inserida integral e exclusivamente no âmbito do SUS, não seria possível emprestar-lhes natureza diversa da natureza pública, submetendo-se, portanto, ao conjunto de normas integrantes do artigo 37 da Constituição da República, vocacionadas a organizar a prestação de serviço público. Em razão disso, são inconstitucionais as previsões de contratação de servidores por CLT. Essa ação direta de inconstitucionalidade é relativamente recente. Foi autuada sob o número 4.895 no final do ano passado e tem como relator o ministro Dias Toffoli. Portanto, senhores vereadores que estão ouvindo aqui e que, por sorte, podem estar, por nossa sorte, podem estar ouvindo seus gabinetes. Portanto, é muito importante que a nossa Comissão de Justiça, que eu acredito que vai fazer a sua estreia esse ano aqui, a nova Comissão de Constituição e Justiça, vai estrear na discussão desse projeto. Achamos que é importante que ela se debruce sobre esse fato, sob pena de estarmos diante de um projeto sem base constitucional. Por isso, eu entreguei no gabinete dos três membros da Comissão de Constituição e Justiça de um documento que eu queria ler rapidamente antes de passar, conceder uma parte ao vereador César Maia, que diz o seguinte: prezado vereador, presidente da comissão Jorge Braz, dirijo-me a Vossa Excelência para solicitar que, na ocasião do exame prévio da constitucionalidade do projeto de lei 80.213/2013, publicado no DCM de hoje, a Comissão de Constituição e Justiça, Justiça e Redação, se pronuncie sobre a tese da Procuradoria-Geral da República na ação direta de inconstitucionalidade número 4.895. O citado projeto de lei, encaminhado pelo excelentíssimo senhor prefeito,
versa sobre matéria similar, razão pela qual entendo ser essencial para todos os vereadores desta casa ouvir a Comissão de Justiça sobre a ADIM em curso. E entreguei isso hoje de manhã e peço à Comissão de Justiça para que ela possa opinar sobre isso. Quanto ao mérito, há ainda dúvidas a esclarecer no curso da discussão, mas, sobretudo, em audiência pública, que é muito importante que seja essa matéria, que não seja votada de afogadilho. Na justificativa do projeto, por exemplo, o governo afirma que todas as exigências que são feitas para a administração direta deverão ser observadas pela empresa pública projetada. Então, qual seria a grande vantagem de transferirmos os serviços de saúde para uma instituição com personalidade de direito privado? A razão seria previdenciária? Teria a ver com os limites impostos pela lei de responsabilidade fiscal para os gastos pessoal? Teria a ver com que facilidade? O governo precisa nos explicar sobre isso. Outro alerta que gostaria de fazer, de trazer ao conhecimento dos senhores vereadores, decorrente do requerimento de informações número 15. Nesse requerimento de informações, e aí eu trago a discussão de o que significa, significam as OSs e vai significar essa empresa na nossa atuação de fiscalizadores de controle externo sobre isso. Solicitamos num requerimento de informações ao Tribunal de Contas a análise dos contratos de locação celebrados entre a OS e ABAS, inseridos na prestação de contas dos contratos celebrados com o município, assim como cópia dos contratos de serviços advocatícios formados pela mesma OS. Aluguéis de salas à OS alugou várias salas na Barra da Tijuca para esse fim. O Tribunal de Contas nos responde o seguinte: preliminarmente, cabe-nos informar que a natureza jurídica das OS é de direito privado. Logo, todos os seus atos jurídicos realizados com particulares situam-se no direito privado, não interferindo, em princípio, com a coisa pública. Sendo esta, inclusive, a motivação para a existência desta qualificação criada pela Lei 5.026. Logo, os contratos de locação e prestação de serviços não se inserem naqueles que esta Corte, Tribunal de Contas, tem competência para análise e exame, conforme inciso 16 do artigo 3º, mas apresenta-se como elementos comprobatórios essenciais para regular o procedimento de prestação e tomada de contas. Daí, esta Corte não os possuir em registro. Ou seja, o Tribunal de Contas diz que não pode fazer a fiscalização sobre esses contratos, porque a OS ele não pode trabalhar, ele não pode fiscalizar esse trabalho das OS. Finalmente, será que os contratos da empresa de saúde projetada agora pelo governo não terão o mesmo privilégio do que as OS estão tendo? É uma dúvida que precisa ser esclarecida. Lembro ainda que a Câmara Municipal não foi incluída nesse projeto de lei para efeito de fiscalização da empresa. É preciso também rediscutir isso. Enfim, precisamos aprofundar esse debate e a questão está longe de ser trivial. É necessário imediatamente uma comissão, uma audiência pública. Eu tinha cedido espaço, antes da luz vermelha acender, eu tinha cedido espaço ao vereador César Maia, gostaria que ele pudesse fazer sua intervenção. Muito obrigado, vereador. A leitura desse projeto de lei, para quem trabalha em administração pública, eu trabalho em administração pública desde que nasci. E meu pai foi o primeiro concursado do grupo do Simões Lopes. Ouço, vejo, acompanho. E depois a minha experiência como secretário, prefeito, deputado. Eu não posso imaginar que alguém tenha enviado um projeto de lei desse à Câmara Municipal. Bem, das duas, uma. Ou o secretário de saúde, ele sai da secretaria, o que é possível. Eu não sei como estão essas relações funcionais, Fiocruz, prefeitura, que ele teve que pedir licença, porque fez concurso, se empresa pode ou não pode. Ou então, é uma desmoralização para o secretário. Diz assim o parágrafo 2º do artigo 2º. Quero sublinhar, fica o Poder Executivo autorizado a delegar à Rio Saúde a gestão de unidades de saúde vinculadas a SMS, ou seja, quem vai fazer a gestão dos hospitais, postos de saúde, clínicas da família, etc., é empresa
não é a secretaria? E logo no início, sem querer me estender, o artigo 2º fala do objeto social. Objeto social: executar e prestar serviço de saúde, gerir e prestar serviço de engenharia, oferecer serviços de capacitação e treinamento, desenvolver atividades de ensino, pesquisa, celebrar contratos e convênios, exercer outras atividades inerentes ao seu objeto social, ou seja, qualquer coisa. Então, na verdade, está se criando uma nova Secretaria de Saúde, mas como empresa, e não como função pública direta, de administração direta. Eu acho isso uma calamidade. Eu não posso acreditar que o prefeito tenha enviado para cá e tenha lido disparates como esses aqui. Obrigado. Senhor presidente, para encerrar, conforme colocou bem aí o vereador César Maia, existem fatos que os vereadores, e aí é o importante para nós, chegou a hora, nesse momento, de nós refazermos, principalmente aqueles vereadores que estão continuando no mandato, e que diversas vezes, durante o ano passado, e já esse ano, já escutei algumas vezes, que se arrependeram de ter votado aquela lei das OS. Isto aqui é muito pior do que aquilo. Conforme foi dito claramente aqui pelo vereador César Maia, fica o Poder Executivo autorizado a delegar a Rio Saúde, que é a empresa, a gestão de unidades de saúde vinculadas ao Saúde da Família. Ou seja, ele pode fazer, vinculadas à Secretaria Municipal de Saúde, ele pode fazer o que já faz hoje. Por exemplo, ele criou 67 clínicas da família, construiu, equipou e entregou os seus recursos a essa instituição. E aí eu queria só defender, nos meus últimos minutos aqui, defender na prática o serviço público. Quando alguém vem aqui e diz o seguinte, como disse o secretário aqui algumas vezes, é difícil trabalhar com funcionário público. Mas vamos contextualizar isso sem pensamento, oposição, governo, ideologicamente a favor do serviço público ou do serviço privado. Eu vou dar um exemplo prático. Se eu viesse hoje aqui julgar as contas do ano passado da secretaria e fazer um julgamento específico, vou pegar um lugar que me é mais conhecido, aonde eu dirigi o Hospital Miguel Couto. Pego o Hospital Miguel Couto, 2013, orçamento aprovado para essa casa, 159 milhões de reais para o Miguel Couto trabalhar. E vou analisar, será que o Miguel Couto gastou bem os recursos? Ao lado do Miguel Couto foi criada uma entidade nova, Centro de Emergências Regionais, Coordenadoria de Emergências Regionais, orçamento, 59 milhões. Será que eles gastaram bem o dinheiro? Vou dar um exemplo prático do que se faz para inviabilizar a defesa da administração pelo público. O Miguel Couto é administrado pelo setor público, o diretor é funcionário público estatutário. O SER, ao lado, não. É terceirizado com a Beneficência Espanhola. A Beneficência Espanhola fez uma OS. Ali tem um diretor que recebe 10 vezes mais que recebe o diretor do Miguel Couto. Tem um orçamento de 59 e outro tem de 150. Eu sou um paciente, doutor Eduardo, que é colega médico, eu sou um paciente e tenho uma dor abdominal, dor na barriga. Vou à prática, procuro, entro pela porta do Miguel Couto e procuro atendimento para minha dor na barriga. Estou com muita dor na barriga. Ali o acolhimento, muito bem feito pelo profissional de enfermagem, vão dizer o seguinte: não é mais aqui. Agora o senhor vai aqui do lado no CER. Ele dá 15 passos e entra no CER. Lindo, tela plana, tudo maravilhoso, ar-condicionado, seu nome na lista, e o senhor vai ser atendido por um clínico. Lá só tem clínico e pediatra. O clínico deita você numa maca, examina você e chega à conclusão: tenho dúvidas do que tem a sua dor abdominal. Preciso de mais, saber mais. Preciso de fazer uma tomografia ou uma ultrassonografia e preciso da avaliação de um cirurgião geral que aqui não tem. O que acontece nesse momento? O paciente é colocado, doutor, naquilo que chamam túnel do tempo. Ele entra por uma porta, por um túnel, vai sair no Miguel Couto velho. Lá no velho Miguel Couto, ele vai ser, então, tomografado, vai ser chamado um cirurgião geral que vai dar o parecer e diz para ele: o seu caso não é cirúrgico.
Aí ele entra no túnel de tempo de volta para a modernidade, para o SER. Então, esse paciente vai embora, mas ele teve um gasto no seu atendimento, um gasto que vai sobrecarregar os dois orçamentos. Ele foi atendido no SER, mas todo o atendimento, a tomografia e o especialista, que custam caro, vão ser pagos pelo orçamento do Miguel Couto, estatutário, público. E o privado, que vai depois arrotar na nossa cabeça, que ali ele atende melhor, que ali ele gasta menos porque ele se pendurou no Miguel Couto ao lado para fazer os exames. Esse preço do atendimento vai ficar pesado para o Miguel Couto e vai ficar leve para o privado. Assim é muito simples. É a mesma coisa que o secretário estadual fez quando botou laboratório no Hospital Rocha Faria. Quando ele foi fazer o preço dos exames, o governo faz exame mais barato do que o laboratório privado. Mas aí o que ele fez? Carregou no gasto do laboratório. Os 30 funcionários públicos do Rocha Faria, que foram tirados do laboratório para ir para outro lugar, foram computados no preço, não do laboratório. Tem que ser computado. Eles são funcionários do laboratório, apesar de estarem fora. Então, senhores, nós estamos diante da nossa responsabilidade como vereadores de discutir esse projeto. Não podemos receber uma nova esse. Eu digo que é uma ousadia do governo Eduardo Paes, que nem a mais conservadora das conservadoras primeiras ministras que o mundo já teve, Margaret Thatcher, ela não conseguiu fazer isso na Inglaterra. O governador Maluf, em São Paulo, não conseguiu fazer isso aqui. O ministro Temporão tentou fazer isso, não conseguiu fazer no Ministério da Saúde. E nós estamos vendo aqui a ousadia da Secretaria de Saúde em mandar um projeto, que é um projeto que aniquila de vez, com o poder público. Privatiza em todos os setores, a engenharia clínica, a contratação, ou seja, vai o que já a secretaria faz. Vocês sabem que a secretaria hoje tem um programa que é muito bom, chamado Programa de Atenção ao Idoso, o PAD. O PAD, a secretaria, os funcionários públicos não sabem fazer isso. Eu vou contratar um terceiro. Aí contrata uma OS chamada IABAS. SOS, contratada com expertise, não tem expertise, contrata um outro, quarteiriza o serviço. Então, quem atende o idoso, com o material todo do serviço público, é uma quarteirizada. Essa é a saúde que o governo quer. Cabe a nós, vereadores, não escrevemos mais uma vez na história dessa casa um outro absurdo que foi a votação das OS. Temos essa oportunidade e acho que, antes de tomar essa medida, precisamos de uma audiência pública para que cada um de nós saiba o que vai votar e tenha responsabilidade para ser cobrado depois pelos seus eleitores. Muito obrigado. Obrigado ao nobre vereador Paulo Pinheiro. O próximo orador escrito é o nobre vereador Edson Zanata, do PT, que dispõe de exatamente 10 minutos, nobre vereador. Obrigado. Excelentíssimo senhor presidente, Leonel Brizola Neto, excelentíssimos e nobres vereadores, ora presente no plenário, assim como essas crianças que hoje vêm a esta Casa das Leis conhecer um pouco do nosso trabalho. Nesta oportunidade, manifesto a solidariedade do povo do Estado do Rio de Janeiro, à excelentíssima senhora ministra Carmen Lúcia, eminente ministra do Egrégio Tribunal Superior Federal, no tocante à prolatação de uma sentença, mesmo que provisória, no tocante ao recurso impetrado pelo governo do Estado do Rio de Janeiro, pertinente à suspensão da nova regra de divisão e distribuição dos royalties do petróleo, garantindo ab initio, mesmo como forma cautelar, o reconhecimento do resgate da legitimidade constitucional
que preceitua a garantia dos royalties como compensação financeira aos produtores. E, portanto, a lei recentemente homologada fere direitos adquiridos. A especificação dos royalties sobre minerais não renováveis diz respeito à finitude do estoque desses na natureza, pois a extração torna o recurso indisponível no futuro. Os royalties sobre o petróleo e o gás natural, portanto, são uma compensação ao proprietário da terra. Em nosso caso, o Estado do Rio de Janeiro e os municípios que compõem a área circunscricional de sua extração, de sua produção e do seu escoamento. Os royalties do petróleo existem desde as primeiras concessões de exploração privada no país, feita pelo imperador Dom Pedro II no século XIX, pois passaram subsequentemente a figurar na legislação a partir do nascimento da Petrobras, cuja lei de criação de 1953 impugna a estatal o pagamento de indenização com percentuais específicos ao Estado e, consequentemente, aos municípios nos quais ocorre a extração do petróleo e o gás natural. Nos dias atuais, os royalties é o termo utilizado para designar o que é pago ao dono de um recurso natural pelos direitos de explorar em sua propriedade ou território. Portanto, somos legitimamente os destinatários dos recursos advindos do produto explorado e retirado em nossa área territorial. Por isso, o Rio de Janeiro, o Estado do Espírito Santo, nesse momento, congratula a excelentíssima senhora ministra Carmen Lúcia pelo reconhecimento e o seu sábio conhecer pertinente a essa causa justa e legítima do povo que ora padece dessas injustiças que o Congresso Nacional ora homologa. Muito obrigado, senhor presidente, e demais colegas que ora presenciam esta fala. Obrigado, nobre vereador. Queria agradecer a presença do excelentíssimo senhor deputado do município de Foz do Iguaçu, deputado estadual Tércio Albuquerque. Obrigado pela presença. Queria agradecer aqui a escola Angelorum, com a professora Viviane Rodrigues. Obrigado a presença aos estudantes. Parabéns. Esta casa que é a casa do povo do Rio de Janeiro. Obrigado pela presença. Quem sabe aí sai um futuro presidente da República, né? A favor do povo e da nação. Próximo orador escrito é o senhor vereador doutor Eduardo Moura, que dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, crianças que ocupam a galeria, as crianças mais bonitas que já estiveram aqui visitando a nossa casa, funcionários, técnicos, imprensa, telespectadores da TV Câmara, nós assistimos, na última reunião que tivemos nesta casa, a votação do projeto de lei número 1536 de 2012. Esse projeto versa sobre o tombamento da aldeia do Índio, antigo Museu do Índio, a rua Mata Machado, número 127 do Maracanã. Mas isso passou. Não é nem sobre isso que eu queria falar. O que eu queria falar é a rotina que nós temos aqui na casa
quando há uma votação na qual alguns vereadores rotineiramente colocam os que votaram contrário ao pensamento que eles têm, de uma forma que às vezes faz com que nós nos sintamos muito mal. Era uma quinta-feira, estava sendo transmitido pela TV Câmara, e eu assisti, por exemplo, depoimentos como esse. É uma vergonha! É uma vergonha que esta casa... Aliás, na legislatura anterior, nós não tínhamos nenhum vereador que usasse dessa maneira de falar, e hoje nós temos. Eu gostaria até que colocasse, entre aspas, alguns vereadores que são assim mais gritões. Eu gostaria que colocasse, entre aspas. Talvez para impressionar, não está dando bom resultado. Nós vimos que, mesmo assim, a votação se desenvolveu, e essa declaração de voto, dizendo que os vereadores que votaram em relação ao tombamento, contrário ao pensamento que esse vereador tem, ele foi vencido. Alguns dizem até que respeitam o contraditório, e eu creio até que eles respeitem, mas quando vão fazer os seus depoimentos, são também, às vezes, extremamente agressivos e quem votou contra o ponto de vista deles. Eu falo a forma como fazem isso. E, às vezes, isso é algo que me deixa um pouco magoado. Eu não sei se o termo seria até magoado, mas, com certeza, faz com que todos os que votaram contrário passem, era uma quinta-feira e estava sendo transmitido pela TV Câmara, passem como os que não servem. Tem alguns vereadores aqui que até usam uns argumentos assim: eu acho que essa votação foi feita por essas pessoas porque tem alguma coisa por trás. Aí não dizem o que é que tem por trás, não, mas eles fazem essa insinuação: eu acho que tem alguma coisa por trás. O que será que tem por trás? E o que que tem por trás que não é dito? Fica ruim até para eles mesmo, porque se não diz o que que tem por trás, o qual é, o que é não dito, é pior do que aquilo que é dito. Então, eu acho isso deve, daqui para frente, modificar, porque não vai ser gritando que vai resolver o problema, pelo menos para mim não adianta gritar. Não vai ser ofendendo que vai resolver o problema, porque às vezes também a paciência tem limite. A minha naquele dia chegou ao limite, tanto é que eu estou me manifestando em relação a isso. Não estou falando em nome de ninguém, não estou defendendo ninguém, estou defendendo o ponto de vista que eu tenho e que eu sempre manifesto nessa tribuna. E não é por isso que eu sou pior e que existe algo por trás no que tange a forma como eu voto. Então, eu acho que deve ser pensado isso e ser mudado, porque eu acho que isso é um pouco de tiro no pé. É um tiro no pé quando coloca aqueles, maioria, porque perderam na votação, como sendo pessoas que não são corretas. E quem ouve e às vezes não entende a maneira como é colocado, bota todo mundo no mesmo cesto e fica todo mundo igual. Então, nós não podemos mais admitir que isso continue acontecendo. Para acabar de completar, de repente, não mais do que de repente, o vereador, que até bem pouco tempo era considerado como neoliberal, reacionário, pessoa que era de direita, deu a solução para o problema. E a solução
foi a seguinte. Isso dito pelo vereador César Maia. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, nós tratamos desse assunto na instância que nos cabe, que é a instância municipal. O equipamento, que é federal, seria demolido se não fosse a intervenção da ministra Marta Suplicy, que impediu a demolição do equipamento, que pertence ao governo federal. Está no nosso poder municipal constitucional definir tombamento, e tombamento é da área municipal. Mas está, aí é que entra, e que eu achei algo que foi importantíssimo daquela discussão, quando diz, mas está no pleno poder da senhora ministra definir para o seu equipamento qual é o uso que deseja. Então, aquilo deixou aqueles companheiros que antecederam ao vereador atônitos. Por quê? Porque dali em diante, eles que teriam que pedir à ministra Marta Suplicy, e eu vou ajudá-los. Até agora não chegou nada, não chegou nenhum documento para que eu assinasse para pedir à ministra para que aquilo tivesse a destinação que nós queremos. Nós queremos, nós fomos contra o tombamento de algo de 1865 ou algo parecido, que estava destruído e que agora nós temos que dar uma destinação que seja ligada ao índio, não tem problema nenhum. Vamos falar com a ministra, vereador Raimon, vereador que também usou da palavra nesse dia, eu estou aguardando. Eu estou aguardando a oportunidade de, junto dos senhores, Eliomar Coelho, o Raimon, e perdoe que eu esqueci o terceiro vereador, que... O senhor Brizola Neto, perdoa, senhor presidente. Então, nós estamos juntos aí agora, vamos pedir à ministra para que isso possa ocorrer. Não vamos deixar morrer ali, não, com aqueles discursos tão inflamados. Era quinta-feira... E a TV Câmara estava exibindo a nossa sessão. Agora nós fazemos o seguinte, vamos juntos, vamos estar ombreados nessa mesma posição para poder falar com a ministra que, o que, que nós queremos. Então ficou resolvido, e ficou resolvido por alguém que, teoricamente, até tempos atrás, tinha essa pecha que nós sabemos que era do DEM, e deu a solução. Qualquer documento que seja feito para que nós possamos resolver isso, nós estamos juntos. Agora, de 1865 para cá, nada foi feito, de repente, querer tombar a aldeia do índio, aquilo ali eu não posso ser favorável. E também não posso admitir que coloquem os vereadores, e eu falo em meu nome, como pessoas de menor importância ou que têm algo ligado à questão imobiliária. Espera aí, vamos ter uma certa paciência, mas ela tem limite, né? Eu estou esperando o abaixo-assinado, o documento, a audiência, a ida a Brasília, o que for, para que a gente possa chegar até a nossa ministra Marta Suplicy, para a gente resolver esse problema, sem colocar culpa em quem não tem. Antes de encerrar, senhor presidente, eu queria dizer mais uma vez do meu descontentamento em relação à gestão que tem sido feita pela linha amarela Sociedade Anônima Alanza. Não é possível quem passa pela linha amarela agora tem um tal de túnel livre que eles fecham quando estão com um número menor de pessoas para fazer a cobrança, eles fecham um quilômetro antes, aí você fica engarrafado 2 quilômetros para poder chegar, passar pelo túnel livre, para ninguém ficar abafado dentro do túnel, e aí, depois que você passa pelo túnel, aí tem um engarrafamento pequenininho, porque tem pouca gente cobrando, porque eles estão fazendo economia.
colocando poucas pessoas para fazer a cobrança, numa demonstração de má gestão. Eu já, não é a primeira vez que eu falo sobre isso, e não será a última, porque eu acho um absurdo isso, R$5 para ir, R$5 para voltar, e você, em vez de ter o direito de ir e vir, pagando ainda por cima, você tem que ficar engarrafado durante 10, 15 minutos, antes de passar pelo pedágio. Até quando? Agora, eu não sei até quando será, mas eu tenho uma certeza, e eu queria dizer isso aos telespectadores da TV Câmara e os que nos ouvem nesse momento, que enquanto isso ocorrer, eu vou levantar minha voz aqui, contrariamente a essa forma como é gerida a Lanza. Muito obrigado, senhor presidente. Com o próximo orador inscrito, é o nobre vereador César Maia, que dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, eu venho aqui mostrar, eu ia dizer a minha, mas eu tenho absoluta certeza que eu posso dizer a nossa preocupação com o PLC 85, que será votado hoje, amanhã, enfim, essa semana. Nós estamos tratando do corredor cultural, que está embutido, implícito naquela lei, para as mudanças de zona, de função, que lhes aprover. Hoje, por exemplo, pela manhã, no meu boletim eletrônico, que eu chamo de ex-blog, eu fiz uma nota a respeito. Rio, Rua da Carioca, às vésperas de um desmonte. Primeiro item. Nesta semana, a Câmara Municipal do Rio votará dois projetos de lei complementar polêmicos. Um deles autoriza desapropriar imóveis desocupados, olho na área portuária. O outro, copiando o caput de um decreto da prefeitura anterior, meu, para iludir os incautos, que tinha como foco estimular hotéis charme, amplia esse decreto abusivamente e autoriza mudar a função e até a zona urbana de imóveis tombados e preservados. O foco aqui é claramente o corredor cultural do centro, a PAC Sagas, Saúde, Gamboa e Santo Cristo, Santa Teresa, Santa Cruz e assim por diante. O prefeito anterior, que vos fala, hoje vereador, para desmontar a cínica justificativa, propôs um substitutivo em que sai a lei e entra o decreto anterior. Foi dito aqui dessa tribuna que era transformação em lei do decreto que eu tinha assinado. Muito bem, eu fiz um substitutivo. Sai a lei, entra o decreto. O jornal Estado de São Paulo, na segunda-feira, faz uma matéria importantíssima sobre o caso. Começa assim: a Rua da Carioca foi aberta em 1698 e chamava-se inicialmente Egito, provavelmente por se localizar próxima de um oratório que lembrava a fuga de Jesus, Maria e José para o Egito. Inicialmente, como apresentava do seu lado esquerdo uma propriedade de padres franciscanos, só teve o lado direito ocupado. Em meados do século XVIII, tornou-se a Rua do Piolho, em homenagem a um morador, e só recebeu a atual denominação, Largo da Carioca, em referência ao Largo da Carioca, em 1848. Aluguel em alta, nesse momento, nas lojas da Rua da Carioca. Conjunto do século XIX, foi vendido pelos franciscanos para a gestora Opportunity. Iludiram os franciscanos. Compraram na baixa e agora o valor desses imóveis
vai ser triplicado, quadruplicado, quintuplicado, ganha o banco e perde os franciscanos. E temos aí um nome Francisco no Papa, que devíamos até fazer um recurso ao nosso Papa Francisco. As transformações urbanísticas no centro do Rio já provocam uma valorização imobiliária no local e começam a afetar quem? Há décadas ocupa a região. Na Rua da Carioca, comerciantes de pontos tradicionais temem que a escalada dos aluguéis obrigue lojas centenárias a fechar as portas. Essa ameaça atinge locais como o Bar Luiz, reduto de intelectuais, autoridades, turistas, desde 1927. A Vesúvio, especializada em guarda-chuvas e barracas de praia, que leva a alcunha de o Príncipe das Sombrinhas. E a Guitarra de Prata, que vende instrumentos musicais há 126 anos. E por onde já passaram Noel Rosa, Pixinguinha, Baden Powell. As lojas fazem parte de um conjunto arquitetônico característico do século XIX, quando a arquitetura colonial dos casarões da Carioca perdia espaço para as referências do estilo Art Deco parisiense. O conjunto, formado por 19 casarões tombados pelo INEPAC e pelo IFAM, foi adquirido pela gestora Opportunity no ano passado. Os imóveis, então pertencentes à Venerável Ordem Terceira de São Francisco, foram vendidos em um lote único por R$ 54 milhões. Reais. Imagino quanto Opportunity vai ganhar com isso se nós aprovarmos esse PLC 85, alegando à Ordem dívidas da instituição. Os lojistas reclamam que a ordem religiosa não teria nem dado o direito de preferência aos comerciantes inquilinos para aquisição dos casarões, pois para exercer o direito de compra seria necessário adquirir o lote todo. De acordo com o presidente da SARCA, Sociedade de Amigos da Rua da Carioca e Adjacências, Roberto Cury, o aumento médio dos aluguéis em mais de 50%, e vai longe, isso foi só o iniciozinho, inviabiliza a permanência dos atuais comerciantes na área. Estão querendo, diz ele, expulsar os lojistas. A verdade é que estão querendo acabar com o que resta, vou repetir, a verdade é que estão querendo acabar com o que resta do centro histórico do Rio, o que é lamentável. Cury relata que uma das lojas teve de fechar as portas porque os inquilinos não concordaram com o aumento de 330% no aluguel. Eu tenho recorte do Estado de São Paulo aí. E não ficou nisso. A Rua da Assembleia, no século XVIII, chamava-se Rua da Cadeia, por causa da localização da Cadeia Velha, onde hoje fica o Palácio Tiradentes. No século seguinte, passou a ser a Rua da Assembleia, uma vez que no Palácio, onde hoje é a Lerje, funcionava a Câmara de Deputados desde o Império. Foi pela Rua da Assembleia que, em 21 de abril de 1792, Tiradentes, que estava preso na Cadeia Velha, caminhou na direção da forca instalada no Largo da Lampadosa. Na Rua da Assembleia, o risco, nesse momento, é de verticalização. Próxima da Rua Carioca, a tradicional Rua da Assembleia, onde se situa o Palácio Tiradentes, atual sede da Alerge, também entrou na mira das empreiteiras. Os prédios de números 81, 83, 85 e 87, em estilo colonial, foram recentemente adquiridos pela Iven, que pretende construir um moderno edifício no local. No térreo do prédio 51, funciona desde 1941 o restaurante Colômbia, cuja especialidade são peixes e frutos do mar. Edson Monteiro, sócio do estabelecimento, não revelou o valor da transação com a IVE, mas disse que o estabelecimento vai fechar as portas agora, no dia 30 de maio. No edifício 87, uma loja de roupas, cujo letreiro já está coberto com uma lona preta, anuncia em sua vitrine liquidação de até 60%.
E no prédio 83, ainda funciona, vai sair uma livraria. Tudo aquilo que se diz através de elementos técnicos de urbanismo no PLC 85, no final, vai servir para dar cobertura à mudança de uso. Estou falando da Rua da Carioca, estou falando de Santa Cruz, estou falando das Sagas, estou falando de um conjunto de áreas tombadas e preservadas para que se justifique essas mudanças em nome do progresso. Aí eu concordo, imobiliário, da especulação imobiliária, que mais uma vez nos ciclos de governo é quem comanda as políticas da atual prefeitura, como comandou outras, desde Barata Ribeiro, Pereira Passos, Paulo de Fronten, Carlos Sampaio, Carlos Lacerda, Marcos Tamoio, e nós vamos ver o nosso centro histórico revitalizado, preservado, não, desmanchado, destruído. Uma pena, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, nobre vereador César Maia. Não havendo mais orador inscrito, a presidência franqueia a palavra. Com a palavra, a vereadora Tereza Berger. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, funcionários desta casa, eu subo a esta tribuna com muita tristeza para me solidarizar com as famílias vítimas do temporal que se abateu sobre a cidade, mas que trouxe sérios danos à Baixada, mas mais especificamente, especialmente, à região serrana, a Petrópolis. Até o momento, nós já temos, infelizmente, 21 vítimas fatais. E isto deveria ser motivo de muita reflexão dos poderes executivos, ou seja, do prefeito da cidade, do senhor governador e também, especialmente, do governo federal. Nós, aqui na cidade do Rio de Janeiro, na semana passada, quando também um forte temporal se abateu sobre a cidade, tivemos 4 ou 5 vítimas fatais, 3 eletrocutadas, 2 no Largo do Machado e outra na Rua do Catete, outra senhora. Até agora, nada foi apurado em relação à responsabilidade do poder público, mas eu acho até que nesta questão, especialmente em relação à Light, que está prestando péssimos serviços à nossa cidade. E aí, para surpresa minha, vejo uma declaração muito, muito infeliz do prefeito Eduardo Paes, quando ele declara que temporal não é para as pessoas passearem na chuva. Absurdo, ridículo. Eu não tenho palavras para qualificar esta declaração do prefeito Eduardo Paes, quando todos nós sabíamos que era exatamente o momento em que o trabalhador voltava para a casa do trabalho. Um dia muito quente, e essas pessoas, em sua grande maioria, não têm o privilégio daquele ar-condicionado maravilhoso que tem o prefeito em seu gabinete, mas são pessoas, muitas vezes, que não têm nem ar-condicionado em casa, às vezes nem ventilador, senhor presidente. Então, isso me chocou, sim. Ontem também, assistindo o noticiário na televisão, também assisto a uma declaração da senhora presidente Dilma Rousseff,
quando ela diz que a prevenção foi feita nessas áreas de risco e que tinham que se tomar medidas mais drásticas para retirar as pessoas dessas localidades. Eu não sei o que é prevenção para a nossa presidente. Será que o acionar de uma sirene é prevenção? Isso é brincadeira. Prevenção é muito mais do que isso. É um trabalho sério, com encostas. É o acolher dessas famílias em residências que lhe ofereçam dignidade e segurança. Infelizmente, não é isto que está acontecendo no Rio de Janeiro. O governador Sérgio Cabral foi mais feliz quando ele disse que estes problemas eram fruto da falta de investimento por mais de 3 décadas em construções para pessoas de baixa renda. Investimentos na área habitacional. E realmente é exatamente isso que está acontecendo. Nós não podemos absolutamente culpar apenas o governo dele, mas outros governantes que por aqui passaram, infelizmente, não tiveram o cuidado e atenção com os menos favorecidos. Mas, por outro lado, eu também pergunto ao nosso governador, não basta apenas apontar as causas, e sim dar solução. É uma questão que é muito séria, é muito grave, porque é uma repetição. Todo ano acontece a mesma coisa. Se não é numa região, é numa outra. Mas o fato é que as áreas de risco continuam a fazer centenas, muitas vezes até centenas de vítimas. E nenhuma providência tomada. Eu vejo, por exemplo, quando a nossa presidente disse que a prevenção está sendo feita, veja, senhor presidente, o programa Minha Casa Minha Vida, como foi apontado pelo governador Sérgio Cabral, que seria o recomeçar de investimentos na área de habitação, é ótimo. Mas havia uma previsão de milhares e milhares de construções e até hoje eu acho que nem 10% dessa meta foi alcançada. Então, acho que está na hora. Nós, aqui nesta casa, apresentamos um projeto. Há 2 anos atrás, eu fui coautora desse projeto, em que nós priorizávamos, com a habitação do programa Minha Casa Minha Vida, as pessoas que vinham de áreas de risco, que viviam, estavam vivendo, inclusive, em abrigos. Eu ainda esta semana vi uma reportagem, acho que no jornal Globo, mostrando o que está acontecendo em São Gonçalo, um abrigo onde as pessoas vivem em total insalubridade, condições de higiene péssimas e nada é feito para dar solução a esta questão. Então, me preocupa muito, sim. E aqui desta tribuna, eu faço um apelo às nossas autoridades, sim, não somente ao prefeito Eduardo Paes, mas ao governador Sérgio Cabral, à presidente da República, Dilma Rousseff, que se olhe com a máxima atenção essa questão das pessoas que vivem em áreas de risco. Está na hora de tirar todos eles, porque eu tenho certeza que ninguém mora ali porque quer, mas porque não tem outra opção. Então, que se pare tudo, que só se entregue casa do programa Minha Casa Minha Vida depois que se atender
a todos aqueles que vivem em áreas de risco. Acho até que esta casa, em conjunto, todos os vereadores deveriam apresentar esta proposta, sim. Eu acho que é da maior importância. Nós não podemos continuar a conviver com estas tragédias que regularmente acontecem no nosso estado e no nosso Brasil também. São Paulo tem chovido, eu acho que 50 vezes mais do que choveu no Rio de Janeiro. Então, acho que o momento é de muita reflexão e atenção, mas, acima de tudo, solução. Nós sabemos que esta desordem, que eu também chamo de desordem, cresceu, que estas habitações irregulares só acontecem porque não há fiscalização do poder público. E mais triste ainda, quando nós vemos, e isto aconteceu bem recentemente, lá em Angra dos Reis, em Friburgo também, o governo destinar recursos para atender a estas famílias, a corrupção tomar conta e colocar dinheiro, dinheiro público, que deveria ir no auxílio de pessoas que realmente precisavam, foi parar nas mãos de prefeitos, senhores vereadores e senhoras vereadoras. Isto é realmente uma questão séria e que os nossos governantes precisam se debruçar sobre ela e dar uma solução. Não aguentamos mais conviver com mortes e mortes a cada ano. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigada, nobre vereadora Tereza Berg. Próximo orador inscrito é o nobre vereador Eduardão, que dispõe de 10 minutos, vereador. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhoras e senhores vereadores, os funcionários presentes. Em primeiro lugar aqui, eu queria fazer um agradecimento ao governador, ao secretário de governo, Wilson Carlos, ao coordenador da Operação Lei Seca, Marcos, Major Marcos, pelo belo trabalho que tem desenvolvido durante esses quatro anos. Até porque é muito importante termos projetos que salvem vida. E a Operação Lei Seca tem feito isso durante 4 anos. Eu me orgulho em participar de madrugada na Avenida Brasil, na Avenida das Américas, na Avenida Vicente Carvalho, em estar salvando vida, estar conscientizando aquele motorista que bebe, que ele não só bota em risco a vida dele, mas sim do próximo. E falar aqui, nobre vereadora Tereza Berg, concordo com a senhora na questão de moradores de área de risco, até porque eu morei numa dessa. Morei em Manguinhos durante 28 anos, debaixo da linha... debaixo da linha elétrica. Eu sei como que é difícil. Quando chove, quando sai um tiroteio, né, dentro das comunidades. E quando eu comecei a trabalhar no governo do Estado, a minha atuação foi muito nessas regiões de área de risco, Morro do Alemão, Manguinhos, Penha, Ilha do Governador. A minha preocupação também é igual, acho que de todos aqui, temos que fiscalizar muito mesmo esse crescimento desordenado que tem acontecido, e graças a Deus a gente está conseguindo combater. Nós temos que criar projetos que dê continuidade a essa fiscalização, até porque moram ali porque não quer. O que quer? É porque não tem uma oportunidade como muitos estão tendo. Eu vou dar total apoio a todos os vereadores que têm essa preocupação de estar olhando a todos que moram nessa área de risco.
E eu já estou trabalhando em cima, junto com a minha equipe, um projeto que dê essa fiscalização para a gente estar conscientizando e dando uma moradia digna, como está acontecendo dentro dessas comunidades pacificadas, que a Minha Casa e Minha Vida é um projeto muito bom, mas temos que realmente fiscalizar para não acontecer como muitos aí, que antes não tinha condições nem de pagar um aluguel, hoje recebem uma casa, pessoas que antes moravam numa área de risco que não tinha como pagar, está na legalidade, recebendo a Minha Casa hoje, eles não estavam acostumados a pagar nem luz, nem água, nem esgoto. E hoje tem que pagar até condomínio, se muitos ali, às vezes, não têm nenhum direito de defesa. Então, hoje eu tenho trabalhado muito em cima disso, para estar dando oportunidade para esses moradores que moravam na área de risco hoje, conseguem sonhar, receber uma casa que antes nem isso eles conseguiam sonhar mais, e hoje estão sendo realizados esses sonhos. E eu quero trabalhar muito em cima desses projetos que realmente salvem vida. Muito obrigado aí a todos aí, tá bom? Obrigado ao nobre vereador Eduardão. A presidência franqueia a palavra àqueles que querem fazer uso da mesma. Por favor, se manifestem. Não havendo quem queira fazer uso da palavra, o vereador César Maia. Por favor, com a palavra, o vereador César Maia. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, eu venho aqui tratar da trágica situação dos idosos vítimas de violência. Por favor, vereador. Senhor presidente, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio por todas as vítimas da tragédia dessa enchente e também em respeito às suas famílias e ao valoroso trabalho de nossos bombeiros. A presidência acolhe o pedido da nobre vereadora. Um minuto de silêncio em homenagem às vítimas de Petrópolis. O Instituto de Segurança Pública da Secretaria de Segurança do Governo do Estado do Rio tem realizado há anos, continuamente, um trabalho exemplar. Na semana passada, o Instituto de Segurança Pública publicou um trabalho que pontualmente foi sinalizado por um outro órgão da imprensa, que é de enorme importância. A nossa Comissão de Defesa, Promoção dos Idosos deveria até convidar o diretor do ISP para vir aqui conversar a respeito. Idosos, resumo que eu fiz do relatório do Instituto de Segurança Pública do Governo do Estado do Rio de Janeiro. Idosos vítimas de violência
aumentam 108% em 10 anos no estado do Rio. Relatório de pessoa idosa 2012, estado do Rio, Secretaria de Segurança, Instituto de Segurança Pública. Primeiro, série de 2002 a 2011, pelo total de vítimas de 60 anos ou mais, 29.476 vítimas em 2002, 33.805 em 2003, 35.066 em 2004, 37.677 em 2005, 41.348, 48.033, 52.607, 54.213 vítimas, 54.464. E, finalmente, 2011, 61.353 idosos vítimas de delitos, de crimes. Total, nesse período, 450.042 vítimas. A maioria dos delitos contra os idosos em 2011 ocorreu aqui na capital, 54,2% do total. O interior concentrou 19,9% das vítimas e a Baixada Fluminense, 15,3%. Na Grande Niterói, que inclui São Gonçalo, o total de delitos foi de 10,6%. Tomando apenas a capital, a Zona Norte concentrou a maioria das vítimas, idosos, vítimas de delitos, com 41% do total. A Zona Oeste aparece em segundo lugar, com 27,5% de vítimas idosas. Zona Sul, 18,5%, e Centro, 13,1%. Taxa de vitimização por 10 mil idosos, média do estado, 295. A maior taxa é, de longe, a que ocorre na capital, na Área Integrada de Segurança Pública, número 5, que compreende o Centro, Gamboa, Santo Cristo, Saúde e Santa Teresa. Índice, 1.507, ou 5 vezes maior que a média total do estado. Segue a ISP 19, Copacabana e Leme, com 512. Volto a lembrar, a média do estado, o índice de 295. Copacabana e Leme, 512. A ISP 31, que compreende Barra da Tijuca, Itanhangá-Juá, Recreio dos Bandeirantes, Guaratiba, Camurim, Vargem Grande, Vargem Pequena, com 491 de número índice. As 61.353 vítimas idosas em 2011, e chama atenção, senhor presidente, que esses são os casos registrados. Se uma pessoa idosa é assaltada, perde a sua bolsa e não registra na delegacia, o número não está aqui. Portanto, o número real é muito maior do que o número registrado. E só se consegue identificar esse número real em pesquisas de vitimização. As 61.353 vítimas idosas em 2011 representaram 8,2% do total de vítimas no estado. Eu lembro que mostra que os idosos vitimados correspondem aproximadamente à proporção que eles representam na população do estado. Foram os idosos vitimados em 21,5% dos estelionatos, 21,7% das extorsões, 16,3% dos roubos à residência, 14,9% dos homicídios culposos. Chama atenção, 90% ou mais dessa rubrica, homicídios culposos,
são atropelamentos, problemas de trânsito, que afetam 14,9% dos homicídios culposos em pessoas de terceira idade. É um relatório, eu tenho inclusive aqui o link do relatório para que se possa analisá-lo diretamente, sem o resumo que eu fiz. É um relatório fundamental para ser lido por nós todos, em especial pela nossa Comissão de Defesa e Promoção dos Idosos. Eu não vou ler aqui o link, é um link grande, mas na transcrição eu peço que esse link seja colocado para dar acesso a qualquer um de nós a um relatório desse impacto sobre aqueles que têm menos que outros de se defender. Se defender na rua, nas praças, e que são vítimas de um número tão impressionante de delitos contra eles. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, nobre vereador Cesar Maia. A palavra continua franqueada. Não havendo quem queira fazer uso da mesma, a sessão fica suspensa até às 15h40. Sessão suspensa. Está reaberta a sessão, terminada a primeira parte do grande expediente, passa-se a segunda parte. Não havendo orador inscrito, a palavra fica franqueada. Não havendo quem se manifeste, a sessão fica suspensa até às 16h. Está suspensa a sessão. Esgotado o tempo destinado ao grande expediente, passa-se ao prolongamento. A mesa dará ciência das proposições recebidas. Requerimento número 63/2013, de autoria do senhor vereador Alexandre Esquerdo. Que requer à mesa diretora, na forma regimental, que seja constituída uma comissão especial para avaliação dos grandes eventos na cidade do Rio de Janeiro, composta por 5 membros, com prazo de 120 dias, prorrogável por até a metade, conforme artigo 121, parágrafo 3º do Regimento Interno. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento da senhora vereadora Leila do Flamengo, que requer à mesa diretora, na forma regimental, a retirada da pauta da ordem do dia semanal do projeto Lei 1831/2008, que preserva o uso do cinema do espaço utilizado no Cine Paissandu. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento, senhor vereador Jorge Manaia, que requer à mesa diretora, na forma regimental, a retirada em definitivo do projeto de lei complementar 58, que torna obrigatório como condição para a concessão do habite que as novas construções contenham telhados com alta reflexão solar, na forma que menciona. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, esgotado a pauta do prolongamento, passa-se a ordem do dia. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, projeto de lei número 867/2011, de autoria do vereador Tio Carlos, que dispõe sobre a exigência do atestado de vacinações obrigatória no ato de matrícula em creches e escola da rede municipal e privada de ensino da outra providência. Recebeu o substitutivo de número 2, sai da ordem do dia e segue as comissões. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, em votação, projeto de lei número 1877, de autoria dos vereadores Carlos Caiado, Márcia Teixeira e Eleomar Coelho, que tomba por interesse histórico e cultural o imóvel do quartel-general da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Desculpa. Está adiado também? Desculpa, refazendo a fala, esse projeto está adiado. Vamos para o quinto da pauta. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei complementar número 84/2012,
de autoria do Poder Executivo, que altera o artigo 71 da Lei Complementar, número 111, de 1º de fevereiro de 2011. Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem do novo vereador Paulo Messina. Peço até, por orientação do próprio líder, que hoje não se encontra presente, pedir um favor que adiasse por 5 sessões a discussão. Proposta o adiamento da discussão por 5 sessões. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei complementar 85, de autoria do Poder Executivo, que cria a condição de incentivo ao aproveitamento e à conservação de edificações tombadas ou preservadas e da outras providências. A matéria recebeu substitutivo de número 1, emendas de 1 a 8, sai da ordem do dia e segue as comissões. Pela ordem, vereador Paulo Messina. Desnecessário, presidente. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei complementar número 97/2012, de autoria do vereador Luiz Carlos Ramos, que altera o dispositivo da lei complementar 111/2011. Ah, desculpa. Não, esse já falei. Ah, refazendo a fala. Sétimo projeto da pauta. Projeto de lei complementar número 70, de autoria da Comissão de Justiça e Redação, Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público, Assuntos Urbanos, Meio Ambiente, Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira, que revoga a Lei Complementar nº 99, de 23 de setembro de 2009. A matéria está em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Para encaminhar, novo vereador Paulo Pinheiro. Senhor presidente, nós temos dúvida de esclarecimento sobre o projeto, não nos sentimos seguros para votar e nós encaminhamos pelo voto contrário ao projeto. A matéria está em votação. Como voto, senhores vereadores. Como voto, senhores vereadores. Carlos Caiado. Nesta daqui consegue. Nesta daqui consegue. Carlos Bolsonaro. Não, nessa região não vai legalizar mais. Doutor Eduardo Moura. Doutor Jorge Manaia. Edson Zanatta. Não está dando para votar, não? Não está aceitando? Tenta. Eliseu Kessler. Elton Babu.
Time Pereira. Laura Carneiro. Marcelino de Almeida. Vamos esperar o voto dele. Vereador Zico. Vereador Elton Babu. Vou encerrar a votação. Encerrada a votação, votaram sim 29 senhores vereadores, não um senhor vereador. O projeto está aprovado, retornará em segunda discussão. Passa-se a matéria seguinte. Pela ordem, presidente. Pela ordem do vereador Carlos Bolsonaro. Presidente, eu gostaria de justificar a ausência da vereadora Vera Lins, que encontra-se em sua residência por motivo de saúde. Justificada a ausência da nova vereadora Vera Lins na sessão de hoje. Passa a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei complementar 97/2012, de autoria do vereador Luiz Carlos Ramos, que altera o dispositivo da lei complementar 111/2011. Pendente parecer das comissões. Para emitir parecer pela Comissão de Justiça e Redação. Vereador Jorge Braz. Pela constitucionalidade, senhor presidente. Parecer pela constitucionalidade. Para emitir o parecer pela Comissão de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público. Nobre vereador Renato Moura. Parecer favorável, presidente. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Assuntos Urbanos. Professor Washington. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Esporte e Lazer. Nobre vereador João Ricardo, para emitir parecer pela Comissão de Esporte, por favor. Parecer favorável, senhor presidente. Parecer favorável. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Matéria exige quórum de maioria absoluta. Votação nominal. Presidente, vai encerrar a votação. Encerrada a votação, votaram sim 17 senhores vereadores, no acordo para deliberar sobre a matéria. Não. Passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão. Projeto de lei 373/2009, de autoria da vereadora Rosa Fernandes, que declara como de especial interesse social, para fim de regularização, a área da comunidade da Praça Córcega, localizada no bairro de Vigário Geral.
matéria está pendente de parecer da Comissão de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público. Para emitir parecer, vereador Renato Moura. Parecer favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Assunto Urbano, vereador Jorginho da SOS. Senhor presidente, parecer favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Higiene, Saúde Pública e Bem-Estar Social. Doutor Carlos Eduardo. Senhor presidente, é favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Obras Públicas e Infraestrutura. Nobre vereador William Coelho. Vereador William Coelho, para dar o parecer pela Comissão de Obras e Infraestrutura. Parecer favorável, presidente. Parecer favorável. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Matéria exige quórum de maioria absoluta. Votação nominal. Como voto, senhores vereadores. A presidência tem a honra de registrar a presença do presidente do partido PT do B, nosso companheiro doutor Vinícius Cordeiro, honrado com a presença de Vossa Excelência. Encerrada a votação, votaram sim 38 senhores vereadores. Nenhum não. O projeto está aprovado, voltará em segunda discussão. Passa-se a matéria seguinte. Considerando que a matéria deu quórum, vamos retroagir ao projeto de lei. Projeto de lei número 97/2012. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei complementar 97/2012, de autoria do vereador Luiz Carlos Ramos, que altera o dispositivo da lei complementar 111/2011. Pela ordem, nobre vereador Tio Carlos. Senhor presidente, gostaria de pedir o adiamento por duas sessões. Proposto adiamento da discussão da matéria por duas sessões. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passa-se a matéria seguinte, é o 11º da pauta. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 730, de autoria da vereadora Rosa Fernandes, que dispõe sobre a higiene nas academias de ginástica e dá outras providências. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. A emenda de número 1. Senhores vereadores, se forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores vereadores, que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Voltará em segunda discussão. Passa-se a matéria seguinte, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 754/2010, de autoria do vereador Raimon, que altera a lei 5.146/2010, para incluir o Dia Municipal da Mobilização Social pela Educação no calendário oficial de eventos do município do Rio de Janeiro e da outras providências. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Voltará em segunda discussão, passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 797/2010, de autoria do vereador Raimon, que institui
o mês de janeiro como mês de férias para professores do município do Rio de Janeiro. Senhor presidente. Pela ordem. Em discussão a matéria, pela ordem, o nobre vereador Raimon. Senhor presidente, em conversa com a secretária municipal de educação, combinamos com ela, já que esse ano de 2013, os profissionais de educação do município terão 2 semanas de recesso em julho, e esse projeto originalmente previa isso, combinado com ela, haverei de fazer uma emenda, trazendo novamente o tema à pauta, para que o profissional de educação tenha 2 semanas de recesso em julho, e já está acordado com a secretária, preciso fazer uma emenda, então estou retirando de pauta, e lembrando que o combinado com a secretária é de que as férias, o recesso escolar com 2 semanas em julho, ele não prejudicará o que reza a LDB, que são a execução ou os 200 dias letivos para a educação. Portanto, há um acordo com a Secretaria de Educação para a melhoria do projeto. Eu peço adiamento por 4 sessões. Muito obrigado. Proposto adiamento por 4 sessões. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, nobre vereador César Maia. É apenas para reflexão do vereador Raimond, porque há uma tradição, eu não sei se esse projeto de lei contraria, de que tem todo um período de férias de Natal e de Ano Novo que é sempre cumprido pelo magistério e entendido como férias. Então, seria bom analisar se o texto como está inibe as férias vindo do dia 20 de dezembro até o início de janeiro. Só apenas para a sua análise. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Raimond. Bem rapidamente. Vereador César Maia, na verdade, o mês de dezembro não pode ser considerado como férias, ele, na verdade, é um recesso natalino, e, portanto, como recesso natalino, está resguardado apenas o que trata o projeto de lei, o direito de férias do trabalhador, que tem que ser 30 dias. Para além disso, no período de ano, o que há de se dar é o recesso, que está contemplado o recesso natalino de maneira tácita, né, de tácita. Eu compreendo a preocupação de Vossa Excelência. Não custa nada, vereador, um entre vírgulas. Okay. Ressalvado o recesso natalino. Só isso. O que foi combinado com a secretária foi o recesso do mês de julho, mas a observação de Vossa Excelência faz sentido. Proposto adiamento, 4 sessões da discussão da matéria. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 837, de autoria do vereador Marcelo Ará, que dispõe sobre a entrada de acompanhante com portador de deficiência que necessitam de acompanhante em locais destinados à diversão, espetáculos teatrais, musicais e circenses, exibição cinematográficas, atrações ou evento esportivo e artístico em geral. Pendente de parecer. Da Comissão de Justiça e Redação, para emitir o parecer. Para emitir o parecer, nobre vereador Jorge Braz. Pela condicionalidade, senhor presidente. Parecer pela condicionalidade. Para emitir parecer pela Comissão de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público. Vereador Eduardão. Parecer favorável, senhor presidente. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão Municipal de Defesa dos Direitos da Pessoa Portadora de Deficiência. Vereador Alexandre Esquerdo. Parecer favorável, presidente. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Educação e Cultura. Vereador Raimond. Parecer favorável, senhor presidente. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Abastecimento, Indústria, Comércio e Agricultura. Doutor Gilberto. Pela ordem, senhor presidente. Desculpa. Vereadora Laura Carneiro. Senhor presidente, antes de dar o parecer sobre a matéria, eu peço a Vossa Excelência que possa adiá-la pelo menos por 2 sessões, tendo em vista que... Não, eu preciso escolher os pareceres, depois pode ser proposto o adiamento. O parecer é favorável com emendas a serem apresentadas. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira. Professor Washington. Parecer favorável. Parecer favorável.
Vereadora Laura Carneiro propôs o adiamento da discussão da matéria por quantas sessões? Senhor presidente, eu proponho, porque eu entendi muito o espírito do nobre vereador Marcelo Ará, mas nos preocupa, conversávamos aqui, vereador Guaraná, vereadora Leila, e aquele deficiente que tem dinheiro para pagar por ele, pelo outro, mais outro, mais outro, né? Como é que fica o artista? Enfim, tem alguns detalhes que eu tenho certeza que o vereador Marcelo Ará vai nos auxiliar na elaboração de, enfim, de algumas emendas que possam aprimorar o projeto. Por isso, o adiamento, em sua homenagem, como Vossa Excelência não estará aqui todos os dias da semana que vem, ao invés de 2 sessões, eu vou pedir por 4 sessões, senhor presidente. Proposto o adiamento da discussão por 4 sessões. Senhores vereadores, que a própria permaneçam como estão. Aprovado. Passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 840, de 2011, de autoria do vereador Dr. Eduardo Moura, que dispõe sobre a obrigatoriedade da impressão nas notificações de multa de trânsito aplicadas pelo município sobre o direito do cidadão constante no Código Nacional de Trânsito Brasileiro, na forma que menciona. Pendente parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira. Para emitir o parecer, professor Washington. Parecer favorável. Parecer favorável, discussão à matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Voltará em segunda discussão. Passa-se a matéria seguinte. Pela ordem, senhor presidente, antes de Vossa Excelência. Vereadora Laura Carneiro. Senhor presidente, quando o doutor Gilberto e eu, vereador Zico, assumimos a Comissão de Abastecimento, Indústria, Comércio e Pesca, e Agricultura e Pesca, que foi introduzida, a nossa primeira pergunta à secretária da comissão, doutora Rosane, foi da existência de projetos para comparecer pendentes. E não existia, minto, existiam 2 projetos, um projeto com parecer pendente, nós demos o parecer pendente. Eu talvez pudesse pedir a Vossa Excelência que nós tivéssemos, não sei qual é a fórmula, mas uma fórmula para que as comissões efetivamente tenham o seu papel nessa casa, que possam não receber, não tem como conversar com o vereador Gilberto, nem com o vereador Zico sobre a matéria. Eu estou dando parecer por mim, e eu aprendi que comissão é comissão, são 3. É assim que a gente tem feito até agora. Eu gostaria da gente tentar vislumbrar um caminho para que isso seja possível e a gente cada vez mais aprimore o trabalho da Câmara de Vereadores. Nobre vereadora Laura Carneiro, Vossa Excelência, quando emite um parecer, os demais integrantes podem manifestar suas opiniões se discordante. Se não fizeram, porque certamente estão solidários com o parecer emitido por Vossa Excelência. Como Vossa Excelência pode também solicitar a suspensão da sessão para que possa fazer uma análise detalhada com os demais integrantes da comissão. Dessa forma, espero ter respondido à questão de ordem de Vossa Excelência. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, o projeto de lei 842, de autoria do vereador Dr. Jorge Manaia, que institui a campanha permanente Obesidade Zero nas escolas de ensino fundamental no município e dá outras providências. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir? Para discutir, vereador Eduardo Moura. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, funcionários da casa, técnicos, assessores, telespectadores da TV Câmara, eu gostaria de fazer a defesa desse projeto 842 de 2011, tanto como pediatra, como sanitarista, e queria dizer a relevância do mesmo. Quero parabenizar o vereador Jorge Manaia. O simples fato de nós aprovarmos essa lei servirá para que tenhamos um olhar permanente em relação à questão da obesidade. O que eu observo, tanto no meu consultório como no PAN Coelho Neto, o local onde eu trabalho, é que a incidência de crianças e adolescentes que têm este quadro tem aumentado numa escala absurda. Nós tivemos recentemente um programa que justamente citava o aumento do número de crianças e adolescentes que apresenta esse quadro de obesidade. Eu sempre digo para as pessoas com as quais eu tenho contato, sejam nas minhas palestras, seja no meu consultório, a importância de nós fazermos uma avaliação permanente do peso
das crianças e dos adolescentes. O que nós observamos no dia a dia é que a alimentação inadequada é algo espantoso e, às vezes, até mesmo dentro das escolas. O que a gente observa no nosso dia a dia é que as frituras e as guloseimas fazem parte de uma forma brutal nas merendas. E na casa não muda muito isso, não. O que a gente vê é que os pais, às vezes, até incentivam para que as crianças comam mais e comam equivocadamente, porque julgam que as crianças, quando estão mais gordinhas, fofinhas, aquilo é que é mais saudável. É um engano que mais tarde trará consequências seríssimas, seja no sistema ortopédico-esquelético, seja no sistema do que tange a questão das enzimas, do colesterol, do açúcar, etc. Então, eu acho que nós devemos ter um cuidado muito grande em relação a isso. Nós devemos insistir sempre, devemos levantar sempre a nossa voz em relação a fazer com que os pais tenham essa visão, evitem os refrigerantes, evitem as guloseimas, evitem os fast food, que é uma coisa absurda. Eu não acho, e aí eu queria até dizer isso para os senhores e para as senhoras, que chegar no final de semana e levar seu filho, seu neto, num desses McDonald's da vida aí, num Bob's desse da vida, não é isso que vai trazer problema, vereador Eliomar Coelho. Eu acho que não é o problema, não é por aí. Mas fazer diariamente a alimentação com batata frita, com linguiça, com churrasco, alimentos gordurosos, com refrigerantes, quando nós temos, às vezes, um suco de frutas natural e que vai trazer uma possibilidade muito melhor para essas crianças e para esses adolescentes. Então, eu queria parabenizar o vereador. Vejo no meu consultório quantas vezes, ao lado tem um bar, quantas vezes eu vejo os pais chegarem com as crianças e pedir um refrigerante, seja Coca-Cola, Fanta, eu não queria falar na questão do nome do refrigerante, mas é isso que ocorre. E aí pede um joelho de porco, pede uma coxinha de galinha, quando, às vezes, e isso é importante de ser dito, gastam muito mais do que se comprar uma dúzia de laranja que vende em frente numa pessoa que está ali com o barraqueiro daquele. Às vezes, comprar uma dúzia de laranja sai mais barato do que comprar um refrigerante. E eu acho que nós temos uma oportunidade agora, com esse projeto, 842 de 2011, fazer com que as pessoas fiquem mais ligadas em relação a um tema que é tão importante. Eu acho que o simples fato de fazer com que nas escolas, e hoje nós temos essa oportunidade de usar a palavra para isso, já bastaria para que nós votássemos positivamente no projeto. Parabéns, vereador Jorge Manar. A matéria continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar a votação, a vereadora Laura Carneiro. Apenas para saudar o nobre vereador Jorge Manaia pela iniciativa, não tenho dúvida da importância para a cidadania carioca, mas especialmente para as crianças do nosso município. Parabéns a Vossa Excelência por essa iniciativa. Em votação, projeto. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Voltará em segunda discussão. Para a comunicação de liderança, o nome vereador Eliomar Coelho. Senhor presidente, é só para comunicar, eu queria justificar a ausência do nobre vereador Renato Cinco, encontra-se em Brasília participando de um debate sobre o tema que ele é mais versado em relação a um projeto que está tramitando lá. Tá legal? Justificada a ausência do nobre vereador Renato Cinco. Passa a matéria seguinte em tramitação ordinária, em primeira discussão. Projeto de lei número 897/2011, de autoria do vereador Dr. Eduardo Moura, que veda a instalação, uso de filmes ou similares nos vidros de viaturas oficiais do município do Rio de Janeiro. Pela ordem, senhor presidente. Pendente de parecer da Comissão de Assuntos
de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público, para emitir o parecer. Nobre vereador, doutor Jorge Manaia. Parecer é favorável, senhor presidente. Parecer é favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Transporte e Trânsito. Nobre vereadora Laura Carneiro. Parecer é favorável, senhor presidente. Parecer é favorável. Tendo em vista que existem exceções à regra apresentada pelo nobre vereador Eduardo Moura. Pela ordem, nobre vereador Eduardo Moura. Eu retiro minha solicitação, senhor. Eu retiro minha solicitação de pela ordem. Retirado pela ordem, nobre vereador Raimon. Pela ordem, senhor presidente. Tá. Assim que... Senhor presidente. Desculpa. Por favor. Apenas pedi ao senhor vereador, que tomou essa iniciativa muito positiva, que considere carro oficial também, o que o texto não deixa claro, aqueles que a prefeitura terceiriza. Por exemplo, a Polícia Militar tem seus carros todos terceirizados. A Guarda Municipal também. A Conlurb tem terceirizados. Então, o que são carros oficiais? São aqueles de propriedade da prefeitura ou são também aqueles que a prefeitura contrata? Acredito que um adendo a esse projeto de lei torna esse projeto de lei completo. Era apenas isso, senhor presidente. Pela ordem, vereador Raimon. Posteriormente, vereador Jefferson Moura. Senhor presidente, quando o vereador Eduardo Moura veio aqui ao microfone, eu, assim, em off, perguntei a ele se iria adiar, ele já disse que iria, porque eu queria, depois dele adiar, eu queria fazer uma sugestão. Mas como o trâmite está percorrendo, né, normalmente, queria fazer uma sugestão, porque me parece que há uma lei estadual que coloca nas viaturas policiais, por exemplo, câmeras de vídeo e tal. Aqui está pedindo para que se tire o filme, né, dos vidros, das viaturas, dos carros oficiais. Quando o senhor menciona, no artigo 3º, excluem-se da obrigação os veículos usados para transporte de autoridades, é um detalhezinho da lei, porque a lei, no meu entendimento, e claro, né, ela tem que ser muito objetiva. Quando o senhor coloca aqui o transporte de autoridade, está excetuando, o policial é uma autoridade policial. Então, eu acho que tinha que ser mais explícito que autoridade é essa, que veículos. Parece um detalhe, uma filigrana, mas é algo que pode depois dizer assim, ah, não vou tirar de carro nenhum, porque esse carro também, ele transporta autoridade, por exemplo, autoridade policial. Somente essa. O projeto em tela é um projeto bom, né, considero importante a iniciativa, mas acho que tem que ficar um pouco mais amarrado, é um pouco a minha sugestão para o vereador Eduardo Moura, e, portanto, além dessa sugestão de fazer isso, que ele retire o projeto de pauta e faça a emenda devida para que o projeto fique mais assegurado. É um pouco a minha observação no intuito de contribuir com o colega vereador. Pela ordem, o vereador Dr. Eduardo Moura. Eu gostaria de pedir o adiamento por duas sessões desse projeto. Proposto adiamento por duas sessões. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, passa essa matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 971/2011, de autoria do vereador Dr. Eduardo Moura, que estabelece diretrizes para a existência de palestras permanentes de empreendedorismo na rede de ensino do município do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendente de parecer da Comissão de Meio Ambiente. Para emitir o parecer, nobre vereador. Nobre vereador Átila Nunes. Favorável. Parecer favorável. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Retornará em segunda discussão. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 988/2011, de autoria do vereador Marcelo Piuí, que dispõe sobre a implantação do polo gastronômico do bairro Anil, Jacarepaguá. Pendente parecer da Comissão de Abastecimento, Indústria, Comércio e Agricultura. Para emitir parecer, vereadora Laura Carneiro.
Senhor presidente, todos os polos serão aprovados pela nossa comissão. Nós já tomamos essa decisão coletiva. Portanto, o parecer é favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Transporte e Trânsito. Nobre vereador, Jorginho da SOS. Parecer favorável, presidente. Parecer favorável. Em discussão a matéria, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Se outros vereadores forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Retornará em segunda discussão, passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 996 de 2011, de autoria da vereadora Tereza Berger, que dispõe sobre a opção de pagamento de salários pelos servidores públicos municipais na forma que menciona. Pendente de parecer da Comissão de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público. Para emitir o parecer. Nobre vereadora Leila do Flamengo, para emitir o parecer. Vereadora Leila do Flamengo. Para dar o parecer, vereadora Leila do Flamengo. Parecer favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira. Parecer favorável. Professor Washington, parecer favorável. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir. Foi, tem emenda aí? Emenda apresentada ao projeto. A matéria, emenda de número 1, sai da ordem do dia e segue as comissões. Passa-se a matéria seguinte, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 1001 de 2011, de autoria do vereador Marcelo Piuí, que dispõe sobre acesso gratuito dos profissionais da educação aos eventos de natureza educacional, científica e esportiva, promovidos, patrocinados ou apoiados pela Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro. Pendente parecer da Comissão de Ciência, Tecnologia, Comunicação e Informática. Para emitir parecer, nobre vereador Eliseu Kessler. Parecer favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Esporte e Lazer. Nobre vereador William Coelho. Parecer favorável, senhor presidente. Parecer favorável em discussão à matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Voltará em segunda discussão, passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 1021 de 2011, de autoria do vereador Dr. Eduardo Moura, que altera a redação do artigo 1º da lei 4.762, de 23 de janeiro de 2008. A matéria está pendente de parecer da Comissão de Assuntos Urbanos. Para emitir o parecer, nobre vereador, professor Washington. Parecer favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Educação e Cultura. Já tem o parecer? Ah, desculpa. Refazendo a fala. Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Retornará em segunda discussão. Passa-se a matéria seguinte, em tramitação ordinária, em primeira discussão. Projeto Lei 1053 de 2011, de autoria do vereador Marcelo Ará, que dispõe sobre a aplicação de penalidades administrativas aos estabelecimentos de qualquer gênero, profissionais, liberais e autônomos, que dependam de alvará do município do Rio de Janeiro. A matéria está pendente de parecer das comissões. Para emitir parecer pela Comissão de Justiça e Redação, vereador Jorge Braz. Pela constitucionalidade, presidente. Pela constitucionalidade. Para emitir parecer pela Comissão de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público. Nobre vereador Dinho Pereira. Presidente, eu gostaria de, nesse projeto, solicitar de Vossa Excelência 15 minutos para a gente poder discutir, que nós divergimos um pouco do voto do
Está suspensa a sessão por 15 minutos. Está reaberta a sessão. Com a palavra... Não, vereador, um minutinho. Aguardando os integrantes da Comissão de Justiça, porque está havendo uma divergência entre os integrantes da Comissão de Justiça e Redação. O presidente deu um voto pela constitucionalidade. Agora, ouvi os outros dois integrantes que parece que estão discordantes. Por favor, solicita a presença aí dos vereadores da Comissão de Justiça. Nobre vereador Jim Pereira, a Comissão de Justiça mantém a posição? É essa? Senhor presidente, há divergência. O presidente deu voto favorável. Pela constitucionalidade. Pela constitucionalidade e eu, como membro, dou voto pela inconstitucionalidade. Então, convido o vereador Marcelo Queiroz para emitir o seu parecer. Eu dou voto pela inconstitucionalidade, é só porque a gente conflita com a legislação federal. Então, você está punindo uma pessoa que cometeu um crime administrativo, uma pena administrativa, com a sanção de não poder ser sócio de outra empresa. Então, você está punindo ele duas vezes, então, três vezes até. Então, estou dando pela inconstitucionalidade. Bem, nesse caso, tem dois votos pela inconstitucionalidade, um voto pela constitucionalidade. O projeto vai ao arquivo. Refazendo a fala, aguardar 48 horas a manifestação do autor. Passa essa matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 1731, de autoria dos vereadores Carlinho Mecânico, doutor Eduardo Moura, que dispõe sobre a veiculação de dispositivo da resolução 1779/2005 do Conselho Federal de Medicina, na forma que menciona, pendente de parecer da Comissão de Administração e Assuntos Ligados ao Servidor Público. Para emitir o parecer, nobre vereador Marcelo Ará. Boa tarde, nobres colegas vereadores. Queria falar rapidamente dos dois projetos de minha autoria que foram apresentados hoje. O primeiro, eu queria pedir muita sensibilidade dos meus nobres colegas, falar a respeito da isenção de entrada para acompanhantes de deficientes físicos. Na realidade, isso foi ideia de um grande amigo meu, faz parte da minha equipe, Felipe Esteves, o Feijão. Ele é lutador de jiu-jitsu, ficou tetraplégico e, conversando comigo, conseguiu superar os inúmeros obstáculos. E, conversando comigo, ele falou: Ará, essa lei é um pouco injusta, porque eu tenho direito à minha entrada nos cinemas, nos teatros, no Rock in Rio da vida, no Ultimate Fight da vida, só que eu não consigo ir sozinho, eu preciso do enfermeiro, eu sou tetraplégico. Então, na realidade, eu estou pagando uma entrada e meia, porque o meu acompanhante tem que pagar a entrada. Então, comparado a uma pessoa que não tem a deficiência, eu estou pagando mais caro. Então, eu queria pedir a sensibilidade, vamos dizer assim, o espírito humano, o espírito de amor ao próximo, que aprovassem esse projeto da isenção de entrada para acompanhantes de deficientes físicos. Vieram alguns artistas aqui questionar a matéria, questionar essa lei que eu apresentei. Eu me recordo que, na época, foi na legislatura passada, eu conversei com o prefeito Eduardo Paes, falei: prefeito, alguns artistas foram na Câmara reivindicar sobre essa isenção, que supostamente uma ou outra pessoa poderia pegar carona, algumas pessoas poderiam pegar carona, e o prefeito me falou: Ará, eu acho que o mais importante, eu acho que a prioridade é nós darmos um pouco mais de dignidade, nós podemos fazer a inclusão social na vida desses deficientes que, enfim, tem que superar inúmeros obstáculos
para conseguirem viver. E, com certeza, uma lei dessa vai ser muito positiva para a vida dos outros. Parece que algum vereador questionou a respeito do poder aquisitivo do suposto deficiente físico. Se o deficiente físico for rico, ele paga, enfim, ele não vai se preocupar com isso, ele paga de qualquer jeito, ele pode pagar para várias pessoas, ele pode ter mais de um enfermeiro, mas tem vários deficientes físicos que não têm um poder aquisitivo elevado e precisam sair de casa, precisam voltar a viver. Então vai ser uma grande diferença no orçamento a partir do momento que esse deficiente físico pode ir ao circo, pode ir ao teatro, pode ir ao cinema e levar o seu acompanhante. Nobre vereador. Levando em conta que a maioria precisa de um acompanhante para poder ingressar nesses lugares. Nobre vereador, Vossa Excelência defendeu com brilhantismo o seu projeto. Aí eu indago, qual o parecer de Vossa Excelência ao projeto de lei número 1131? Em relação ao projeto 1131, posso defender aqui rapidamente, presidente? Em relação ao comerciante, não poder mais abrir outro negócio após comercializar o produto roubado... Desculpa. Não é esse, não. Vossa Excelência foi convidado para emitir o parecer pela Comissão de Administração ao projeto de lei... Positivo. Qual o parecer de Vossa Excelência? Favorável. Parecer favorável. Posso defender o segundo projeto? Assim que eu terminar de concluir a coleta de pareceres. Para emitir parecer pela Comissão de Higiene, Saúde Pública e Bem-Estar Social. Nobre vereador, doutor Carlos Eduardo. Senhor presidente, favorável. Parecer favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Abastecimento, Indústria, Comércio e Agricultura. Vereadora Laura Carneiro. Senhor presidente, o parecer é favorável. Trata-se apenas da veiculação de uma placa com uma norma do Conselho Federal de Medicina. Parecer favorável. Pela ordem, o nobre vereador Marcelo Ará. Rapidamente, falando a respeito do projeto de cassação de alvará aos comerciantes que comercializarem produtos roubados, vamos arquivar ele e apresentar um outro, só pedindo a cassação de alvará para todos aqueles comerciantes que foram mal intencionados, que trabalharem com máquina de cartão, coniventes ao bandido e fazerem qualquer tipo de ilegalidade, seja vender bebida falsificada, produtos que se usam no dia a dia, qualquer tipo de produto que não seja de procedência correta, imediatamente a cassação de alvará. E retiro que esse comercializante não pode vir a ter um outro negócio após cumprir sua pena. Mas que é um absurdo hoje em dia o comerciante saber que está vendendo um produto roubado, um carro roubado, um material hospitalar roubado, um remédio roubado, e mesmo assim querer usufruir, tirar benefício disso tudo, e ainda conseguir exercer o seu comércio aqui no município do Rio de Janeiro, meu ponto de vista, é um absurdo. Então, vou reapresentar, peço à Comissão de Justiça que analise com carinho, Jim Pereira, o vereador Marcelo Queiroz e o bispo Jorge Braz. Muito obrigado, vou reapresentar em breve. Obrigado, presidente. Em discussão, projeto de lei número 1131/2011. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Paulo Vecino. Presidente, eu só queria, até porque tem muita gente chegando na casa e tal, eu queria só avisar o nobre vereador Marcelo Ará. Vereador Marcelo Ará, o seu projeto, apresentando de novo, ele vai de novo ter os prazos das comissões, de novo tramitar e tal. Eu acredito que é do direito de Vossa Excelência, regimentalmente, fazer o recurso para que o plenário possa julgar. Tendo em vista a sua proposta de suprimir essa parte, Vossa Excelência pode apresentar uma emenda. Faz o recurso e apresenta uma emenda ao seu próprio projeto, né? É uma possibilidade. Acho que todos os colegas aqui entenderam a posição da maioria da Comissão de Justiça e Redação, mas eu não vejo necessidade de arquivar e reapresentar. Continue e faça a emenda supressiva disso aí. Eu acho que isso aqui é uma casa política também e a gente está aberto à negociação de Vossa Excelência. Obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Jorge Prat. Senhor presidente, eu queria até agradecer ao vereador Paulo Messina, que nós havíamos falado isso ali na
discussão nossa da comissão sobre, né, o nosso voto, eu fiz questão de manter o meu voto pela constitucionalidade, porque, de fato, né, o projeto, no meu entender, é constitucional, tem nada a ver uma coisa com a outra. É o meu entender, por isso eu fiz questão de mantê-lo, e acho que deveria, sim, ter havido esta condição para que o vereador pudesse, mesmo aprovado em primeira, em segunda, tirasse o artigo que, de fato, né, incomoda, seria uma bipunição a uma pessoa que tivesse cometido um ilícito, e se aprovaria em segunda com total tranquilidade o projeto. Tem sido normal esse tipo de ato aqui nessa casa, eu espero que continue assim, porque, na verdade, nós vamos passar por esse tipo de problema. Esse projeto é um projeto de 2011, que, naturalmente, a comissão deveria ter dado o seu voto por escrito com todo o tempo que teve para analisar, e não o fez. E o vereador, por passar o tempo, esgotar o tempo de todas as 14 dias para cada comissão, o vereador tem direito de incluir o seu projeto na pauta. E nós seremos aqui obrigados a dar um voto oral sobre um projeto como esse, cheio de artigos, cheio de parágrafos, incisos e coisas parecidas. Isso irá acontecer aqui normalmente. E nós teremos de nos posicionar, todos sabemos, na maioria das vezes, sem ter condição de não só ler, mas tecnicamente analisar o projeto. E isso não irá parar por aqui, já que o nosso regimento interno permite que assim seja feito. E nós teremos de dar aqui votos, ou se formos usar o rigor da lei, sabemos que essa casa irá travar. Então, eu gostaria de deixar isto colocado. Eu, particularmente, sou favorável ao seu projeto, nobre vereador Marcelo Ará, votarei favorável ao seu projeto. Eu acho que é muito bom, nós temos de impedir, de fato, esse tipo de coisa, pessoas que receptam todo tipo de produtos roubados e, por isso, se facilita no nosso país, especialmente no nosso município, pessoas que roubam de celular até grampo de cabelo para poder passar e o povo é atingido por isso, é prejudicado. Eu acho que é bom o seu projeto, porém, foi colocado por essa condição de voto oral, foi prejudicado nesse sentido. Eu acho que Vossa Excelência deve, como colocou o nobre vereador Paulo Messina, usar o direito que tem em até 48 horas para que seja julgado o voto aqui pelo o voto da comissão 2-1, só irá ao arquivo de fato depois de 48 horas. Então, que Vossa Excelência resgate e aí conserte isso com uma emenda e teremos muito prazer, pelo menos no que depender de mim, em ajudar e votar favorável ao projeto. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Júnior. No mesmo sentido do bispo Jorge Braz, nobre vereador, queria também solicitar o vereador Marcelo Ará, porque se você for arquivar, vai ter que submeter de novo as comissões. Então, você entra com um recurso, né, o plenário é soberano para decidir, depois, quando está na ordem do dia, você faz a emenda supressiva, aditiva e faz as correções no projeto, para não precisar ele de novo passar por todas as comissões dessa casa. É só isso, senhor presidente. Presidente, queria então pedir as 48 horas, assim como o vereador Júnior da Lucinha sugeriu, para reaver o projeto e apresentá-lo como uma emenda. Se tiver dentro das normas dessa Casa de Leis, gostaria muito de fazer um recurso. Eu preciso dizer uma coisa, senhores. Eu cometi uma falha na presidência da Câmara. Eu não deveria ter recebido o projeto de Vossa Excelência ser flagrantemente inconstitucional. Eu sugiro a Vossa Excelência que adote aquele caminho anterior. Aproveite seu projeto, reapresente de uma forma e que o torne viável. Houve uma época em que a Câmara de Vereadores não tinha o menor crédito com o Poder Judiciário, porque nós promovíamos tantas leis inconstitucionais, tantas e tantas leis, que um dia tive o desprazer de, numa solenidade nessa
nessa Câmara Municipal, ouviu de um desembargador dizendo que as leis aprovadas pela Câmara já não eram sequer objeto de uma análise mais acurada e detalhada pelo Poder Judiciário em face das flagrantes inconstitucionalidades que eram aprovadas. Então, eu penso de que esse tempo já passou. Temos logrado êxito em inúmeras ações em defesa da legislação produzida por esta Casa. O Poder Judiciário hoje acompanha e analisa como deve ser analisado as leis aqui produzidas. Então, não vamos voltar a incorrer nesses erros que são tão nefastos e tão ruins à instituição. Então, eu faço, Vossa Excelência, um apelo de ordem pessoal. Há como revestir o seu projeto de legalidade. Vamos fazê-lo. Pela ordem, muito obrigado. Presidente. Pela ordem, o nobre vereador Carlos Bolsonaro, posteriormente, vereador Jorge Braz. Presidente, aproveitando a oportunidade que Vossa Excelência acabou de comunicar à Câmara, fazendo a minha culpa sobre a chegada de um projeto de lei ao plenário por ser inconstitucional, eu gostaria de fazer um questionamento à Vossa Excelência. Pois não. Ano passado, a Comissão de Direitos Humanos da Câmara de Vereadores, que faziam parte eu, a vereadora Cereza Berger e o vereador Leomar Coelho, fizeram um requerimento de informações da Prefeitura sobre o projeto 1386/2012. E, claramente, o prefeito nos responde no requerimento de informações que a aprovação daquele projeto seria inútil, visto que tratava-se de matéria totalmente inconstitucional. Então, se existe esse questionamento mediante requerimento de informações, antes da aprovação do projeto, qual a posição da mesa diretora em relação a isso, já que chegou até o plenário? Responderei a Vossa Excelência no prazo regimental. Pela ordem, obrigado, vereador presidente. Jorge Braz. Senhor presidente, eu gostaria de fazer um apelo à Vossa Excelência. Eu acho que a gente deveria mudar o nosso regimento interno. Porque se a gente tiver, de a cada momento, acontecer isso, termos de dar um parecer, né, oral, e algo que eu acabei de assumir a comissão há 2 semanas. O projeto é de 2011. E o nosso regimento interno permite isso. E, né, como o senhor está confessando que essa casa já cansou de fazer isso, erroneamente, e certamente nós iremos cometer, eu como presidente da comissão, das duas uma. Ou eu vou correr esse risco, e a casa vai pagar por isso, como nós até hoje temos feito, ou, a partir de então, eu estarei interrompendo para discutir o projeto com a comissão. A cada projeto que for me pedido um parecer oral, eu interromperei a sessão para discutir com a comissão. Porque eu estou pagando por um preço por algo que eu não tenho culpa. Então, nós vamos mudar o regimento interno dessa casa, ou eu estou avisando a Vossa Excelência. Eu não vou pagar isso. Eu vou interromper a sessão a cada vez que me pedir um voto, um parecer oral aqui nessa casa, no plenário, nessa guerra do dia a dia. Muito obrigado. Assim eu me posicionaria. Pela ordem, senhor presidente. Nobre vereador Jorge Braz. O regimento interno assegura a Vossa Excelência o pedido de suspensão da sessão por 15 minutos para que possa analisar o projeto e emitir o parecer. Em relação à questão regimental, a mesa deliberou na última reunião a criação de uma comissão especial para fazer a revisão do regimento interno da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Pela ordem, senhor presidente. Nobre. Eu sugiro, e estou aqui. Pela ordem, senhor presidente. Nós poderíamos, eu sei que nós iniciamos o trabalho agora, muitos não têm a experiência, né, assim como eu que sou novato, mas que com a ordem do dia em mãos, né, antes de nós irmos para o plenário, nobre vereador, presidente, nós pudéssemos ver os pareceres que estão pendentes e até discutirmos antes se nós teríamos a unanimidade ou não com relação a ser ou não constitucional. Então, eu peço, se cabe, desculpa, né? Mas toda vez que eu, como membro da Constituição e Justiça, discordar de um parecer oral, eu vou me manifestar que cabe a mim participar e informar a respeito disso. Muito obrigado. Pela ordem, vereador Raimon. Senhor presidente,
Tem umas questões que aqui na casa a gente talvez teria que tomar assim, mais a peito, né? O senhor, Vossa Excelência, há poucos dias pediu às comissões que apreciassem os projetos para diminuirmos os pareceres orais no plenário. Eu quero comunicar que a Comissão de Educação e Cultura, que tem se reunido toda segunda-feira às 14 horas, o vereador Tiago Carribeiro, o vereador Paulo Messina e o vereador Raimond, nós estamos fazendo um esforço para garantir que os pareceres da Comissão de Educação não precisem ser dados de maneira oral aqui no plenário. Esse é um primeiro ponto da minha fala. Acho que as comissões podiam se desdobrar um pouco nisso, para isso elas existem, e para isso há tanta luta, há tanta briga para ser dessa ou daquela comissão. Então, é uma coisa geral, estou apenas prestando esclarecimentos daquilo que é esforço da Comissão de Educação e Cultura, que neste ano 2013 eu estou presidindo. Depois, senhor presidente, o vereador Carlos Bolsonaro, ele apenas citou o número do projeto, mas de imediato eu logo imaginei e fui ao encontro dele o projeto que ele solicita de Vossa Excelência um cuidado antes de vir ao plenário, é o projeto que cria a Comissão da Verdade Municipal, que é um projeto de minha autoria, parceria com outros vereadores, mas no entendimento de que os parlamentos têm discutido isso. E eu acho, né, quer dizer, acho não, eu estou convencido de que algumas matérias que tratam da questão da tributação, que tratam da questão da organização urbana, etc., eles, de fato, podem pautar muito, vereador Carlos Bolsonaro, pela questão da constitucionalidade, do posicionamento da mesa anterior à chegada dele ao plenário. Mas existem alguns projetos que são de cunho explicitamente político. Político no mais alto sentido da palavra política. Político mesmo, no entendimento de debate com a sociedade. E nesse sentido, senhor presidente, nós estamos numa casa política. Nós não estamos numa casa técnica. Uma casa política que tem que debater os temas da nossa sociedade e, ao debatê-los, encontrar pessoas que contrariamente pensam, pessoas que pensam diversamente umas das outras, mas que têm o direito de se colocar. Se nós, por questões ideológicas, ficarmos agora matando os projetos no seu nascedouro, nós perderemos, na verdade, o sentido, que é o sentido de fazer política e de debater os verdadeiros e significativos temas que a nossa sociedade pede que façamos. Ainda nesse mesmo sentido, e aí até para corroborar com o que eu entendo de posicionamentos contrários, na semana passada nós apreciamos aqui o projeto do Museu do Índio. E eu disse aqui veementemente, e respeitando a posição de todos os vereadores que foram contrários ao projeto que eu apresentei, que eu estava feliz de o projeto ter sido apreciado. Porque pior do que a gente perder um projeto, é a gente não ter o direito de fazê-lo vir à pauta. Então, ao contrário, por exemplo, o vereador Eduardo Moura, hoje no expediente de 2 horas, ele disse que as manifestações foram veementes, etc., e foram veementes mesmo, mas de maneira nenhuma sem deixar de respeitar o posicionamento contrário das pessoas, mas pelo menos que nós nos manifestemos. Então, a minha veemência na defesa, na semana passada, quando fiz a declaração de voto, a minha veemência era no sentido de dizer o seguinte: eu, particularmente, estava triste e assim, de certa forma, decepcionado de não ter conseguido aprovar o projeto, mas, ao mesmo tempo, feliz, porque a casa soube apreciar o projeto e soube dizer sim, soube dizer não. É para isso que nós estamos aqui. Então, esses são pontos que eu queria levantar para a gente discutir e qualificar a nossa atividade política, que não precisa de matar os projetos no nascedor. Muito obrigado. Pela ordem, vereador Paulo Messina. Senhor presidente, eu queria corroborar com as palavras do nobre vereador Raimond, veja que novidade. Queria corroborar com as palavras do nobre vereador Raimond e eu queria especial atenção do nobre vereador Dime Pereira, do nobre vereador Marcelo Queiroz e do nobre vereador Jorge Braz. Eu quero um minuto para contar uma história para os senhores, para uma reflexão, principalmente da Comissão de Justiça e Redação. Isso aqui é uma casa política. No ano de 2010, eu entrei com um projeto de lei que alterava uma carga horária de uma categoria de servidores da educação. A mesa diretora, nem na Comissão de Justiça e Redação chegou, a mesa diretora restituiu o projeto como inconstitucional. Eu recorri dessa decisão e fui a plenário. Eu ganhei e o projeto continuou em frente.
Se vocês me perguntarem, o projeto é inconstitucional? Sim, ele era inconstitucional. Mas esse projeto, que teve a vida dele garantida, me deu argumento para colocar, desculpem o termo, bode na sala, que me permitiu, durante um ano e meio, colocar pressão em cima da prefeitura, para que a prefeitura, no final do ano de 2011, aceitasse e, enfim, mandasse o projeto de lá. E o prefeito falou, tudo bem, já que a discussão está posta, enchemos galeria, enchemos Cinelândia, todo mundo aqui lembra disso, dois anos atrás. Esse projeto, a vida dele, garantiu que eu fizesse um movimento político em cima dele, que veio lograr o êxito que eu queria. Então, nós fizemos dessa Cinelândia um palco de batalha, porque nós tínhamos um objeto, tínhamos algo factível para lutar em cima. O que aconteceu de fato? No final, o prefeito falou, ok, Messina, eu mando o projeto, mas para que não seja inconstitucional, você retira, para não apensar. Eu retirei meu projeto, o prefeito enviou, e ele foi aprovado nessa casa para comemoração de todos os servidores. Digo categoricamente, e todo mundo aqui conhece a história, pode atestar, se eu não tivesse feito esse recurso, se a gente não tivesse ido em frente ao projeto, nós provavelmente não teríamos conseguido fazer a mobilização que precisava ter sido feita para que a gente tivesse logrado o êxito. Essa aqui é uma casa política. Nós temos que poder defender. Eu não estou fazendo juízo de valor se o projeto do vereador Marcelo Araújo é bom ou não é. Eu só quero que essa história inspire vossas excelências da Comissão de Justiça e Redação para entender que a gente precisa ter um movimento político para que, às vezes, até o Executivo possa enviar o projeto e que a gente possa retirar, como foi o caso. Eu queria que vossas excelências estudassem esse case específico que eu tenho para lhe apresentar, que é o meu caso específico. Em relação ao caso específico do vereador Marcelo Ará, cujo projeto eu não tive ainda a oportunidade de ver, assim como vossas excelências também não, mas eu acredito que, se houvesse essa inconstitucionalidade, se houver, de fato, eu acho que o projeto tem algumas incoerências, vossas excelências não puderam emendar pela Justiça e Redação tempestivamente na tramitação do projeto, mas nada impede que a qualquer momento, como por exemplo, no momento de inclusão na pauta da ordem do dia, vossas excelências pudessem emendar pela comissão também. Poderia ter sido criado a emenda pela comissão para emendar. Enfim, não faço juízo de valor em relação se o projeto dele é bom ou não, se o projeto dele está errado ou não está. Eu só peço para o futuro que se analise o contexto e as defesas do vereador. O vereador Raimon citou um exemplo também de um projeto dele, enfim, que se usem, que projetos às vezes são colocados, para serem justamente movimentos importantes de pressão para que essa vitória aconteça, como foi o caso do citado caso. Obrigado, presidente. Pela ordem, o vereador César Maia, posteriormente, o vereador Tim Pereira. Presidente, sou vereador de primeiro mandato. E, pela ordem, gostaria de dois esclarecimentos. De procedimento, há um projeto de lei tramitando e há um parecer de plenário da Comissão de Constituição e Justiça. Nesse parecer, dois vereadores votam pela inconstitucionalidade. Um vota pela constitucionalidade. O que dá direito ao autor do projeto, ou qualquer um, de pedir, levar a plenário aquela decisão. Mas como é uma decisão em plenário, como ele consegue apoiamento, em que tempo para isso? Se suspende aquela decisão para que ele possa ter meia hora, uma hora, um dia, no outro dia, para buscar esse apoiamento? Essa é a primeira pergunta. A segunda, um vereador apresenta 3 emendas a um projeto de lei e o senhor presidente vai colocá-las para votar em bloco. O vereador tem o direito, pelo artigo 128, me ajuda aqui, Bruno, tem o direito de destacar, mas para destacar ele precisa de apoiamento. Como é que ele faz isso se já está em votação? Como é que ele vai buscar esse apoiamento? Ele tem o direito, por exemplo, nos dois casos, de pedir apoiamento nominal e que venha o apoiamento nominal, dá para ele os 16, com mais ele 17, respaldos para ele poder, de um lado, fazer um destaque, ou de outro lado, ele submeter ao plenário aquela decisão de constitucionalidade. Meu problema é apenas a respeito de algum projeto de lei em votação, praticamente, né? Já em procedimento aqui, e que como se faz para conseguir o apoiamento? Na primeira indagação, nobre vereador, não há necessidade de apoiamento.
há o prazo para se interpor o recurso da decisão da Comissão de Justiça, trazendo, justificando e se insurgindo contra a decisão da Comissão de Justiça. E se for em plenário? Será submetido ao plenário. Não. E se for em plenário o parecer da comissão? O recurso é imediato? Indaga se pode ser, tem que ser expressamente, tem que ser obrigatoriamente, tem que ser por escrito. E se se apresenta o recurso por escrito, se susta a tramitação do projeto de lei? Não, ele fica 48 horas, ele fica suspenso. Está entendido. Se susta a tramitação do projeto de lei. Quanto ao segundo? Se o autor, ainda neste caso, se o autor aceitar a decisão da comissão, não recorre da decisão. Recorrendo, nós vamos submeter ao plenário a decisão. 48 horas depois. 48 horas, é o prazo para o autor. Perfeito. E na segunda indagação, eu reconheço que o nosso regimento tem algumas incoerências. Essa que você traz à baila, que Vossa Excelência traz à baila, é uma delas. Não cabe a Vossa Excelência pedir o apoiamento, o destaque verbal. O regimento determina que seja expressamente com as assinaturas. Então, essa Mas é uma das razões... Mas como vai se saber que há necessidade do apoiamento só naquele momento é que se soube que vai ter uma votação em bloco? É verdade, é verdade. Então, isso já fica como sugestão para a comissão que será constituída para que proponha uma revisão desse tipo de decisão do plenário. Mas e a semana que vem? E se amanhã acontecer isso? Nós vamos ter que cumprir o que está no regimento. O regimento determina que seja assim. Se é submetido ao plenário. Claro. O plenário pode não acolher a sugestão de votação em bloco. Não há dúvida. Pode rejeitar. Agora, o direito de destacar tem que ser garantido. E como se faz o apoiamento em um minuto? Só se pedir apoiamento em votação nominal. A Secretaria-Geral também está orientando de que é assegurado ao vereador, com antecedência, pedir o destaque da emenda. Sim, mas ele não sabe se vai ser votado em bloco. Pois é, mas aí só vai saber na mesa. A forma de se acautelar é proceder com antecedência. Essa é a única alternativa que se vislumbra no regimento. Agora, se o vereador... Desculpe. E a outra alternativa... Agora, e se o vereador pede apoiamento em votação nominal? Desculpa, vereador. É o contrário. Quando é proposto a votação em bloco, aí o vereador tem que sensibilizar o plenário para que rejeite o bloco. E, dessa forma, volta para a votação emenda a emenda. Bem, enfim, é um processo inverso. Enfim, ou seja, tem que se imaginar que vai ser pedido a votação em bloco ou se insurgir, e se pedir o apoiamento anteriormente à votação. Ou se insurgir contra o pedido de bloco. É na Câmara de Deputados, isso é feito através... Nem pode individualmente pedir o destaque. Os partidos que somam 10% dos deputados têm o direito de pedir o destaque para a votação em separado daquela emenda. Experiências como a de Vossa Excelência serão certamente muito úteis. Eu já gostaria de convidar a Vossa Excelência a integrar essa comissão revisora do regimento interno da Câmara, que vai nos ajudar profundamente. Pela ordem do vereador Dinho Pereira. Senhor presidente, senhores vereadores, é só uma indagação aqui com relação ao questionamento do vereador Messina. Independente do posicionamento político de cada vereador nessa casa, eu, como membro da Constituição e Justiça, vou ter que cumprir a minha função. Se eu tiver um juízo que o projeto de algum vereador, de algum colega, é inconstitucional, eu não vou me eximir, fugir da minha responsabilidade em descontentar algum colega, eu tenho que cumprir com a minha função, tá? Só para esclarecer. Muito obrigado. Queria fazer só uma última consideração. Pela ordem, vereador Marcelo Queiroz. É só uma última consideração. Hoje pela manhã, foi publicado no Globo uma frase de um jurista, que é o nosso querido Luiz Roberto Barroso, que até foi responsável pela vitória do Rio de Janeiro na questão dos royalties. Ele tem uma frase que eu acho que se aplica ao que aconteceu aqui, que é exatamente a seguinte: embora no Brasil atual existam algumas superposições entre o direito e a política, direito e política são coisas diferentes. Política se pauta pela vontade da maioria,
mas mesmo a vontade da maioria tem um limite, que é o limite estabelecido na Constituição. Então, acho que quando a gente votou aqui pela inconstitucionalidade, pelo menos eu falo por mim, pelo meu voto, em nenhum momento a gente quer prejudicar nenhum vereador, em nenhum momento a gente quer travar um projeto que, com certeza, pela essência dele, é um dos melhores projetos da pauta de hoje. Mas eu acho que também tem a questão, que é a questão prática, pragmática, que nosso regimento interno tal, e que a gente não pode fugir. Então, nesse sentido, eu acho que cabe ao vereador reapresentar o projeto, sim, e a gente vai com certeza votar e, dentro de pouco tempo, tentar ajudar para corrigir essa falha nossa aqui de não ter dado parecer por escrito. E agradecer o novo vereador Marcelo Ará pela compreensão. Podemos, então, votar o projeto de lei 1131. Pela ordem, senhor. Não podemos. Pela ordem, vereador, professor Walsh. Desculpa, professor. Tinha pedido uma parte, eu esqueci. Desculpa. Não. Senhor presidente, vereador, a única coisa que eu quero colocar, senhor presidente, é que eu estou aqui observando e eu quero parabenizar mais uma vez a casa por esse processo, por esse tipo de discussão. Porque o que eu acho que nós estamos precisando aqui na Câmara de Vereadores é estabelecermos o uso do bom senso. Eu vi aqui o nobre vereador Marcelo se explicando, eu vi o Paulo Messina, eu vi o Jimmy. Aliás, eu entendi que o Paulo Messina fez uma colocação completamente diferente daquela, Jimmy, que você retrucou. O Paulo Messina, ele colocou sabiamente que o projeto dele, que em que pese ser inconstitucional, serviu como instrumento para sensibilizar o prefeito da cidade do Rio de Janeiro para que mandasse um projeto que fosse constitucional, que fosse aprovado e que servisse aos anseios do vereador, que era a melhoria da qualidade de trabalho lá daquele grupo da educação. Mas uma coisa nós temos que ter em mente. O que nós não podemos permitir na Câmara de Vereadores é que entendamos que haja vereador vencedor e vereador derrotado. Não existe isso. Aqui, a Comissão de Constituição deu provas cabal do que pode e o que deve ser feito na Câmara de Vereadores e em qualquer tipo de legislativo. Se, por acaso, a comissão entendeu, na sua maioria, que o projeto era inconstitucional, ele tem que ser taxado de inconstitucional. O vereador César Maia veio aqui à tribuna, falou provavelmente uns 3 minutos, 2 ou 4 minutos, no máximo, e ele colocou em questão o regimento interno. O que o vereador César Maia fez aqui em 5 minutos, no máximo, foi colocar que nós precisamos mesmo fazermos uma revisão no regimento interno desta casa, porque, senão, incorreremos lá no futuro em mais um erro que provavelmente esteja acontecendo nesse momento. Então, essa discussão, para mim, foi uma discussão de coerência, foi uma discussão de avanço e uma discussão que nós aqui nessa casa precisamos. O que nós não podemos é imaginarmos que houve vereador vencedor e vereador perdedor. Isso não existiu. Houve uma vitória da comissão, uma vitória da Câmara e, com certeza, um avanço significativo da sociedade do Rio de Janeiro. Presidente. Pela ordem, o vereador Paulo Messiano. Eu agradeço ao professor Washington pela menção, e é exatamente isso que eu quis dizer, e vereador Jimmy Pereira, em nenhum momento eu quis dizer a Vossa Excelência que Vossa Excelência não fizesse, honrasse o seu trabalho, aliás, como seu pai sempre fez aqui, foi meu colega antes de Vossa Excelência, seu pai sempre honrou esse mandato, tenho certeza que Vossa Excelência também vai fazer a mesma coisa. O que eu pedi à Comissão de Redação é que com a sua sapiência nessa área, que Vossa Excelência possa orientar os vereadores, possa orientar melhor os vereadores nas suas... O exemplo que eu dei, por exemplo, é que corrigissem o projeto, aqueles que possam, que propusessem emendas ao projeto que possa, e não simplesmente envio para o arquivo. Né? Como eu não volto a dizer, no projeto específico do Marcelo Ará, não é dele que eu estou falando, estou falando não só dele, de um todo conjunto de coisas que virão ainda pela frente. Se o vereador quer colocar aquele movimento político que para ele é importante, para aquela parcela da sociedade que ele representa é importante, e houver algum vício ali que seja sanável, como é o caso, parece ser o caso do projeto dele, que Vossas Excelências tenham o traquejo para fazer esse tipo de correção
de proposta e de orientação ao vereador que não seja necessário que ele faça. É possível que Vossa Excelência continue realizando as suas funções com a maestria que Vossa Excelência vem fazendo, mas que não necessariamente com rigor, eu não estou encontrando uma outra palavra, mas não intransigente, mas encontre uma palavra mais simples do que essa, mas não um rigor intransigente que acabe mandando o projeto do arquivo para o vereador antes de tentar corrigi-lo, né? É prerrogativa das comissões poderem emendar o projeto. Então, é um precedente complicado para quem quer fazer movimentos políticos, ver que isso acontece até com um colega. Como eu disse esse caso, hoje nós temos uma categoria que é beneficiada de 8 mil servidores que não teria se ele não tivesse feito esse movimento. Então, volto a dizer, parabenizo o trabalho, entendo o movimento, toda a necessidade de fazer essa coisa certa com a maestria que foi feita, só peço que considerem que o projeto, que a Comissão de Educação, Justiça e Redação trabalhe mais com, nesse momento, como orientadora e corretora do que, para corrigir, perdão, do que simplesmente jogar o projeto para o arquivo como foi feito. Obrigado, presidente. Pela ordem, vereador Jorge Braz. Senhor presidente, eu só queria, né, registrar, primeiro, que o vereador Jimmy está aí para isso, né, para fazer o que ele julga que é correto. Ninguém está aí para tentar impedir, jamais, né, dele ou qualquer outro. Né, isso, essa casa jamais irá fazer, impedir alguém de se posicionar do jeito que julga, e muito menos eu. Me diz absolutamente nada. Vossa Excelência pode continuar fazendo e deve continuar, foram eleitos para isso. Essa casa, né, tem sido política e, na minha concepção, eu acho que é a única forma de funcionar. Se a casa passa a ser técnica mesmo nos momentos de calor dos debates, volto a dizer, e eu já estou decidido a fazer isso, a interromper a cada projeto, a cada inquisição no que diz respeito a pareceres. A casa passa a ser técnica, né, a partir de então. Antes não era assim. Antes, qualquer problema, a gente, inclusive, poderia votar em primeira, essa é a parceria que temos feito, votar em primeira, discutir, sentar, resolver os problemas, e aí, em segunda, estaria resolvido. A partir de então, né, certamente, creio eu, mudou a maneira dessa casa, não deverá, né, ser mais assim, mas, até então, né, tinha sido. E estou aguardando a mudança do regimento interno, porque, do jeito que está, certamente será impossível continuar. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Jefferson Moura. Creio que tenhamos entrado numa pauta importante para essa Casa Legislativa, que sinaliza um diálogo sobre a dinâmica, né, do processo legislativo e um diálogo com o nosso regimento. E, como já foi informado aqui pelo presidente, pelo senhor presidente, foi formada uma comissão que vai iniciar uma avaliação, uma reforma, uma discussão em relação aos ajustes necessários no nosso regimento. E eu queria explicitar algo que já pautei com alguns vereadores individualmente, que nossa Câmara mantém como referência nas comissões, nas respectivas comissões, a indicação de 3 membros. Essa referência foi fruto de um período, né, onde nós tínhamos aqui cerca de 21 vereadores, se não me falha a memória. Hoje nós temos 51 e, em muito pouco tempo, nós estaremos configurando no espaço legislativo a presença de 55 parlamentares. Então, creio que seria importante um olhar, né, e aí, ao afirmar isso, eu partilho com os companheiros, um olhar sobre o funcionamento de outras câmaras, como a de São Paulo, a de Goiânia e várias outras, e que nós temos cerca de 7 membros em algumas delas, em outras 5 membros, como membros das comissões efetivas na Casa Legislativa. Fica aqui um registro para um debate que eu acho importante de nós realizarmos entre nós e agregarmos de alguma maneira nesse processo de revisão que vamos encarar. Bem, em tramitação ordinária, em primeiro... está em votação o projeto. Projeto de lei 1131. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam... Não, existe quórum de maioria absoluta.
Refazendo a fala, a votação será nominal. Votação liberada. Está em votação o 24º projeto da pauta da ordem do dia. Projeto de lei número 1131/2011, de autoria dos vereadores Carlinho Mecânico e Dr. Eduardo Moura, que dispõe sobre a veiculação de dispositivo da resolução 1779/2005 do Conselho Federal de Medicina, na forma que menciona. Está encerrada a votação. Votaram sim 31 senhores vereadores, não nenhum senhor vereador. O projeto está aprovado, voltará em segunda pela discussão. Um minuto, pela ordem. Só para informar a todos os vereadores, eu vi a discussão sobre a questão do regimento interno, mas a mesa diretora na legislatura passada não ficou omissa quanto a esse procedimento. Foi criada uma comissão, inclusive eu fiz parte, junto com outros vereadores, e a mesa diretora, através aqui até dos assessores da mesa, a Tânia, o Zé Carlos, a Cristina e a Eliette, debruçaram nesse trabalho e tem um esboço pronto. Então, não vai começar do zero. Então, eu queria informar todos os vereadores que a mesa teve essa preocupação e tem várias coisas que foram colocadas aqui que estão em discussão nesse esboço e nessa análise que foi feita. Então, falar que tem esse trabalho já realizado e bem avançado e que, com a capacidade técnica dos assessores legislativos dessa Casa Legislativa, com certeza vai agradar a bastante vereador que veio aqui ao microfone e colocou sobre as questões pontuais que possam estar erradas. É isso, presidente. Esgotado o tempo destinado à presente sessão, a presidência, antes de encerrá-la, convoca a sessão ordinária para amanhã às 14 horas. Está encerrada a sessão.